Tá acordada? Ela tá na casa da minha irmã, ela tá vendo. Ah, ela vem vindo. Então vamos esperar ela aqui. Se mexer aí, nós. Oi? Se mexer. Ah, se mexer de vocês? É. Assim como tá bonito, né, gente? Tá bonito, né? E essa construção aqui, o que, que é, Lúcia? Isso aí é um barracão. Minha mãe. Um barracão. O que é que ela usa pra quê? Ah, ela. Vamos ver se vai perto. Vamos lá. Põe lenha. Minha mãe põe lenha, né? Ah, ela guarda as coisas aqui. Guarda. Ah, pensei que tinha algum fogão aqui, alguma coisa. Ó, tem até um cachorrinho lá. Ah, que pena que ele tá preso, né? E esse aqui? Esse aqui é dela também? Esse aqui é dela. É. Ele tem só tamanho, mas ele é mansinho. É mansinho? Tá com medo, tá com medo. Ah, então, não, Lúcio, é? Vamos explicar. Nós estamos aqui no bairro da Vargem Alegre, né? Vargem Alegre. Nós vamos entrevistar a Dona Maria, que é a mãe da Lúcia. Depois nós vamos entrevistar a Lúcia também. Escuta, isso aqui, essa construção é feita esquisita, né? Eu nunca vi. É. Que jeito cimento que é isso? Cimento misturado com pedra. Cimento misturado com pedra, uhum, com terra. Eu pensei que era um pau a pique, mas não é nada. É uma construção bem antiga mesmo, né? É antigo isso? É. Que meu pai que fez. Ah, é do pai, do tempo do pai. Uhum. Olha, ali tem uma ameixa madura, né? Aquela... Tem. Então, esse ameixal aqui é de vocês, vocês falaram. É. Falou. Isso que é herança que nós pegamos, né? Nós compramos também, eu comprei as partes das minhas irmãs. Ah, você comprou a parte, uhum, das suas irmãs. E aí vocês usam essa terra aqui. É. Mas quem que... Figar e também tem ameixa. Tem figo e tem ameixa. Mas vocês têm marmelo também, não? Marmelo tem em casa, só que não... Ah, é o pé que o Valdo cortou. Que o Valdo podou. Podou bem pequenininho. Tá certo. Ô, Lúcia, mas quanto que tem de terra aqui que tem esse ameixar aqui? Ai, eu não sei quanto. Hã? 200 pés de ameixa. 200 é bastante, né? Bastante. Você sabe mais ou menos quanto que produz cada pé, não? Uma caixa. Uma caixa. Por pé. O Walter tá ali falando, tá soprando, que ele não quer aparecer. Ele que tá falando. E você cresceu... Ô, Lúcia, você... vamos falar do você enquanto a mãe não chega. Você cresceu vendo o povo plantar essas coisas aqui? É. Aqui era um figar também. Meu pai era um figar grandão, que é... Aí tinha que colocar a escada mesmo pra nós banhar. Ah, era alto? É, era alto. Escuta, e daí por que, que vocês botaram ameixa? Porque o figo tava pagando então, menos? Aí, que aí é? na época meu pai cortou. Cortou o figal tudo e plantou. Ameixa? E plantou ameixa. Mas você aí sabe... depois que nós voltamos, quando nós voltamos a plantar de novo o figo aqui de novo. Ah, tá certo. Aí na época meu pai cortou e plantou tudo e cortou os pés de figo. Uhum. Mas e tava muito barato na época, sabe? Ah, então é isso, muito é por causa barato do preço, né? Aí o fio começou a dar umas ferruginhas, meu pai pegou e cortou. E quando veio, ele foi pra... Aí, no caso, agora que nós plantamos. E nós cobrimos um remédio pra passar pra não dar mais ferrugem. Ah, é? Aí tem um remédio que meu esposo passa. E que não dá ferrugem. Aí não dá. Aí agora a terra tá, né, boa também. Tá certo. Depois nós conversamos mais dessa parte aí. Vamos filmar a mãe chegando ali. Dona Maria... Você apresenta eu lá? Vou... mãe, ele é o Chico que eu falei pro senhor. Bom dia, Dona Maria. Bom dia. Muito prazer. Obrigado, prazer meu. A senhora estava na casa da filha? Eu estava lá aplicando insulina, né? Ah, é? A senhora estava aplicando? É, eu. A mãe aplica insulina. É, porque ela não sabe. Ela não sabe como faz. É. Então, falaram que eu quero conversar com a senhora? Ah, Lúcia, hoje não deu tempo de você falar nada. É? Então, eu vim aqui contar um pouquinho, pra senhora contar um pouquinho da sua vida, pra deixar gravado pros netos, pros bisnetos, pra eles saberem um pouquinho como que era dos tempos de antigamente. É, o tempo antigamente foi um tempo, né, que a gente trabalhou muito, graças a Deus. A gente trabalhou muito, né? Hã? É. Não, eu vou demorar, viu? Vai demorar uma horinha. A senhora quer... A senhora quer sentar? Será ali? Aí fica feinho ali, só com essa parede branca, será que não tem um... Era bom aqui pra você não mexer, né? Pega lá. Acho que fica mais bonito, pode ser. Mas tem que ser com uma cadeira, né? É, tem uma cadeira. Eu sento, eu ando da canseira e não pode... É. Ah, a senhora pode sentar naquele banco, é bonito ali, ó. Aquele banco lá atrás é bonito. É, lá é bonito aqui na frente, né? Isso, ali aquele banco é lindo. Ah, é, esse é o banco. Ali fica bonito. Como que chama esse cachorro, Dona Maria? Esse cachorro chama... Ele trata ele de Sansão. Sansão. É. Ele toma conta aqui?
É, ele tem, ele fica só amarrado nas sortas, ele só pra dar uma volta, amarra ele, mas ele não é bravo, não. Mas por que que amarra ele, se deixar solto? Amarra porque ele mexe pra casa dos vizinhos, né? Não pode deixar. Rouba galinha? Não, galinha ele não rouba, mas ele mexe assim, se a pessoa deixar as coisas no tanque. No tanque? Com a panela, assim, no tanque. Ah, ele vai fuçar pra ver ele comida, carrega, né? Ele carrega até aí, ele não trata dele bem. Uh-huh. Mas só que ele tem esse defeito. Tem esse defeito. E o outro tá preso ali também? Não, o outro tá preso porque ele tava pegando patinho na casa do vizinho ali. Não, você sabe por que eu tô falando isso? Porque eu já mostrei, né? Daí os povos ficam falando, mas que dó do cachorro preso. Mas tem que explicar por que que tá preso, né? É, mas ele fica surdo também, né? Surdo um pouco, né? Ô, dona Maria, como que é o nome completo da senhora, o seu nome inteiro? Maria José de Marins. A senhora nasceu onde, dona Maria? Nasci aqui mesmo. Nessa casa? É, eu nasci, foi em outra casa. Outra casa que tinha ali. Mas aí depois, quando eu tinha 10 anos, meu pai fez a casa pra cá. O bairro aqui, como é que chama? Barja Alegre. Já chamava Barja Alegre naquele tempo? Chamava, já chamava, Barja Alegre. Né? E aí a senhora pode falar a sua idade, quando que a senhora nasceu ou não? Eu agora amanhã eu vou completar 72. É mesmo? Amanhã é 72 anos. A Lúcia falou 72. É 72. Então feliz aniversário adiantado para a senhora. Obrigada. Ô, dona Maria, a senhora falou que morava mais para baixo, né? É, mas... Como que era a casa que morava mais para baixo e essa outra que construiu aqui para cima? Que jeito que era a casa? Não, a outra ela era uma casa assim de espigão, assim, do jeito que é esse barracão. É. E ela era pouco cômoda, ela só tinha 2 quartos e 1 cozinha, só isso. Mas e que jeito que eram as paredes? Era de barro ou era de tijolo? Era de barro. De barro? É, feito assim, barreado. Chamava pau a pique, não? É, pau a pique. O nome era pau a pique? É, pau a pique. E a cobertura que por cima? Cobertura de teia dessa aqui, dessa teia que tá nesse barracão. Essa teia comum aqui, né? Essa teia vou mostrar aqui essa teia comum. É. Que é a teia que existia antigamente, né? E aí vocês mudaram pra cá pra quê? Pra fazer uma casa maior? É, ele quis fazer uma casa, não era desse tamanho não. Depois que eu casei, que meu marido aumentou um pouco pra cá. Uhum. Tendo meu pai, era mais pequena a casa, era do Arthur. Pô, eu levo lá dentro, eu via do Arthur que era a casa. Mas então, e essa casa aqui, já era de barro ou era de tijolo ainda? E essa aqui? Quer dizer, já era de tijolo? É, essa de tijolo. Essa aqui o pai construiu de tijolo, né? É, de tijolo. O que que o pai e a mãe faziam aqui? Qual que era a atividade deles, dona Maria? Ah, o pai tocava lavoura de milho, feijão. Ele plantava um pouco de batata, essas coisas, né? Que é do tempo dos antigos. Os antigos plantavam as coisas só do jeito, né? Que é fruteira, quase, né? Ele tinha marmelada também, tinha um capão de marmelo, que é assim. Que era a coisa mais linda, o capão de marmelo. Uhum. Era muito bonito o marmelada. E ele não mexia com ameixa, não. Ameixa não? Não, era só marmelo. E tinha uns pés de pesco, uns pescos comuns, que não era nem para vender, era só para comer que tinha esses pescos. Mas fazia doce desse pesco fazia, também, não fazia? Fazia, pesco amarelo, muito bom. É aquele mais pequenininho, não? E ele ficava graudinho. Sim. Graudinho, é, né? Graudo. Tá certo. Então, essa produção do pai, o marmelo eu tenho certeza que ele vendia para fora, né? Vendia no Marmelope. Depois fizeram uma fábrica aqui na Varja mesmo. Ah, fizeram uma fábrica aqui? Fizeram a fábrica aqui também, aqui é um lugar que tem um lugar que já desmancharam lá, mas era tudo fábrica, depois desmancharam ali na Varja, para a Igreja Católica. A senhora chegou a ver essa fábrica? Ah, eu até trabalhei lá, eu trabalhei. Ah, a senhora trabalhou? Trabalhei. Mas aí já era indústria, né? É, indústria. Com era. Máquina, com caldeira. É, de gente de Marmelô que levantou essa... Que levantou isso aí. Gente, parece que tem lá de Itajubá. Aham. Que era, eu esqueci como é que era o nome do homem que era dono da fábrica. Aí que cuidava da fábrica, ele chamava Joaquim Lourenço. Sei. Joaquim Lourenço, Marmelope. Ele que tomava conta dessa fábrica, mas era gente da do coisa também, da Itajubá. Aí quando era para receber o dinheiro, eu recebia lá no Itajubá. Tinha que ir lá para receber? Tinha que ir lá para receber. É difícil. Ué? Assim, por que eles não podiam trazer o dinheiro aqui, né? Podia trazer, né? Lógico. Mas eles não traziam, não. Aí era assim, aí eles colhiam o marmelo, aí depois quando o marmelo estava já se passado, que o marmelo no final do fevereiro, né? Aí meio de maio que eles iam receber. Ah, é? É, meio de maio que eles iam. Aí juntava que a turma já arrumava um carro e ia lá no... Então você tinha que pagar um carro... Para levar. Para levar os 6, para receber. Para ir receber. É, meu pai.
Ah, eu acho essa história muito esquisita, né? É esquisito, porque você vê no tempo hoje... Que, e a recebe, estrada era difícil, mas... Era mais difícil. Era mais difícil que hoje, né? É, parece que nem estrada direito não tinha, né? Primeiro, quase não tinha estrada direito pra cá, né? Se chovia, não passava, aí né? Aí não passava nada, não tinha jeito. Hoje em dia, já, a gente já pensa pra vir quando chove, né? Imagina naquele tempo lá. Mas o pagamento era bom? Era, não, quer dizer, primeiro as coisas eram baratas, né? Era barato? Era barato. Ah, primeiro um quilo de... É quase companha, a mesma coisa agora, né? Um quilo de marmelo era valor de 50 cruzeiro, parece. Ué, sei lá, isso aqui é tudo baratinho. Ah. Mas aí vale que nem agora, né? 50 reais, essas coisinhas. Foi ficando esses um de agora, né? Ah. Vale um jeito só, qual é que aí não é fazer mais coisas, que aqui dinheiro pouco. Mas então, mas aquele dinheiro... Vocês compensava para vocês, porque se fosse fazer outro trabalho, ganhava menos, é isso não? Ah, isso é verdade, aí já era. Por exemplo, trabalhar na roça, assim, para fazer cerca, por exemplo, roçar um pasto, ganhava mais no marmelo do que... É, mais. É isso, né? Ah, o pai trabalhava, até lá para banho de cruzeiro, para roçar pasto, eles eram tudo um povo que gostava de trabalhar fora. Ah, ele saía para trabalhar fora? Saía, quando não era tempo de coleta aqui, não era tempo de fazer os trabalhos, ele ia lá para os Espriano, fazendo quase chegando lá na Passa 20, lá do Cruzeiro. Sei. Lá, mas, escuta, eles iam como? Eles iam de a pé, ia montado? Não, eles iam de carro. Ah, de carro. Aí juntava uma turma de gente e ia trabalhar lá. Aí o homem buscar, né? A senhora fala carro, o que que era? Perua, era... Ah, tinha do carro de uns par de jeito, tinha assim, até de... Tinha caminhonete? É, caminhonete não é não, é rural. Ah, aquela rural. Aquelas rurais, zona grande, aí podia estar chovendo, tudo eles iam buscar, né? Cabia quantos dentro da rural, será? Sabe? A rural cabia quase o mesmo tanto que a Kombi, a rural é grande, é né? Grande, né? Acabaria de juntar uns 10 lá dentro da rural, a né? A Kombi, acho que para sentar certinho é 8, mas eles usavam 10, né? É, 10 apertado, né? É, apertado. A senhora nunca foi nesses mutirão, assim, nesses não, trabalhos? Não, eu nunca fui, porque aí era o tempo que eu era criança. A senhora era criança. É, o pai, né, ele trabalhou, ele não era assim, velho também, mas ele era, eu era criança. A senhora era criança. E era roçar. Ô, dona Maria, a senhora falou que plantava de tudo aqui, né? Mas vocês vendiam alguma coisa além do marmelo? Vendia. Vendia o excedente? Vendia feijão, vendia milho. Mas vendia pra quem? Ah, isso aí, vendia pra fora, né? Eles vendiam, levavam da Virgínia, tinha um homem lá que chamava Vicente, da loja, esse um era o comprador das coisas dele, ele levava no cruzeiro também. Ele tinha uma venda, vendia pra quem tinha venda lá, né? Agora, inclusive, eles vendiam no mercado, levava feijão, milho, Passa 4. Mas como que saía a produção daqui? Era no cargueiro, não? Quer dizer, no Passa 4, eles levaram muitas vezes no cargueiro. É. E tem cruzeiro e em cargueiro também. Cargueiro. É, cargueiro. Nossa, tinha. Demorava o dia inteiro, então. Pra mais, né? Até uma vez eles foram, tava chovendo, aí o limar não podia passar, tava chorrado lá no Passa 4. Tava correndo assim, tocando as criações da... Sei. Aí eles puseram os limar assim, o limar entrou na enxurrada. Aí foi andando, quando viu... Com a carga e tudo? Com a carga cobriu tudo. Nossa. Mesmo. Quando viu o limar pontou lá adiante e não derramou nada. Pesco, essas coisas. Ah, é? É, pesco. Ah, mas era fruta. Era fruta. Ah, então não perdeu, porque se aí fosse... Não perdeu, que tava bem arrumadinho o balaio. Ah. Mas se tivesse do jeito que fica assim... Que os povos põem aí nas caixas, perdia tudo, né? É verdade, porque aí a caixa é aberta, né? Hoje eles colocam na caixa, vai estampado, né? E tá certo, é. Mas então, dona Maria, eu tô pensando aqui, o animal não afundou porque o pêssego boia, né? É, ele boia. Ajudou, né? Aí certo foi subir. De certo ajudou, né? É verdade. Ajudou no balaio, né? É dentro do balaio, mas coberto, né? Coberto. Bem espumadinho de espunha, aquele mato assim. E trançava. Apunha um mato em cima? É. E amarrava com corda, com cipó, será? Esmarrava com imbira. Imbira, é, que legal. A senhora viu construir casa de pau a pique, não? Casa de barro, não? Vi. Viu? É, o primeiro era assim, o povo fazia casa de barro, aí a gente arrumava, acertava aquele barro, assim, depois secava, né, rebocava. Uhum. Rebocava com barro branco? É, com barro branco. Algum pintava de outra cor, né? Nós gostava mais branco. Branco. Mas esse barro branco tem um nome aqui, não? Ah, era... Terra branca, nós chamava. Não é tabatinga, não? Não,
Terra branca. Terra branca mesmo. É uma terra que tinha ali na Zampuína, subindo que vai pro Mamelope. É. É lugar que é mais úmido que tem esse barro, não? Ah, e ele dá na beira assim, mas ele dá enxuta a terra, não dá é? Dá em terra enxuta é, também. Dá em terra enxuta. Ah, olha só. Esse que legal. A senhora lembra bastante coisa, né? Ah, a gente lembra, né? A gente lembra muita coisa, porque do passado, hoje eu estou quase com 72 anos, a gente lembra que quando fui trabalhadeira, né, na roça. É que tem muita gente que não lembra. Não lembra mais. E tem gente que não gosta de falar, porque aqueles tempos era mais difícil, né? É mais difícil. Mas a senhora gosta, pelo jeito que a senhora está contando, estou gostando de escutar. Tá bom. Não, é bom, né, pessoa? Eu conto com minhas crianças, às vezes vem fazer... Quando tem escola, assim, tem uns meninos que gostam de fazer pergunta para mim, de comida caseira. É mesmo? Aí eles fazem pergunta, às vezes estão lá na escola, as professoras mandam. Depois vai lá na casa das pessoas mais de idade e pergunta que jeito que era as comidas deles, que jeito que levava a merenda para a roça, que jeito que fazia comida em casa. Aí eles contam tudo. Aí eu contava tudo para eles escrevendo ali. Chegava lá, os professores gostavam da redação. Que legal, então, por isso que eu faço esses vídeos, Dona Maria, para a pessoa poder ver e saber como que era. Como que era. Aí os alunos podem vir aqui também, né? Pois é, aqui vinha as criançadas, vinham perguntar para mim, que jeito que vocês faziam merenda, eu contava que era bolinho de fubá, bolão de fubá, né? Fazia aqueles bolos de fubá para levar para a roça, e fazia muito angu, fazia muita comida caseira, porque aí a comida de fora, do jeito que tem hoje, que o povo acha fácil, né, de fazer, né? Não tinha. Nós não tinha, né? Comia arroz só de domingo, ainda não era todo domingo. Uhum. Meu pai comprava um arroba de arroz para dar para 2 meses. Que nós era pouca gente mesmo, né? Mas ele falava, antes de 2 meses eu não posso fazer compra de novo. E é só um arroba de arroz, só 15 quilos. Aí tem que durar, né? Aí tinha que durar esse tanto. Agora hoje a gente já despesa de familiares, assim, bastante, né? Uhum. Gasta bastante no mês. Então, ô Dona Maria, já que nós estamos falando desses tempos antigos, a senhora acha que melhorou, piorou, ou tem coisa que está melhor, tem outra que está pior? Como que é? Ah, eu penso assim comigo, que aquele tempo, não era pouquinha gente, porque a minha mãe criou só eu, né? Ah, é? Não, você não tinha irmão? Só eu, não tinha nenhum irmão. Mas ela morreu, os filhos dela, tudo pequenininho, só escapou eu. Ah, morria, ia morrendo? É, ela... Ganhava filho homem, assim, já tem uns pais dele, não escapou, só escapou eu mesmo. Mas morria depois de crescido, assim, ou era não, logo? Não, às vezes ela, antes de nascer, assim, a criança veio, ela passava mar e perdia, né, a criança? Perdia antes do tempo. Perdia antes do tempo. Aí o que ela ganhou de tempo mesmo foi eu, e eu, aí eu escapou. A senhora foi a única? Não. Eu fui já a derradeira. Sim, de foi quatro. A derradeira, mas as outras tudo morreram. Os outros morreram, era quatro que morreu. Quatro que morreu? É, quatro. Então a senhora devia ser muito querida, né? Ah. Não é? Pois é, ela estimava muito, porque é só uma filha, né? Pois é. É só uma filha. E o que, que a senhora fazia em casa? A senhora ajudava a mãe, ajudava o pai? Ajudava. Eu ajudava a mãe em casa, ajudava o pai na roça. Primeiro não tinha escola, assim... De precisão da pessoa ir na escola. Quando eu fui na escola, eu tinha 13 anos. 13? É, aí o professor era doentinho, podia dar aula para nós direito, ele chamava Quinzinho. Morava era homem, lugar. Professor? Era homem. Professor era homem. E ele deu um problema nele lá, ele quase não podia todo dia dar aula. Uhum. E não tinha outro professor, que nem agora que tá sobrando, né, professor? Agora tá sobrando. Agora as crianças estudam, já tudo, pode até dar aula também, né? É. E aquela veio, não. Não. Aí eu aprendi só a escrever meu nome, aprendi a fazer as coisas mais necessárias. Não sei se assim, para ler as coisas bastante, eu não sei. Não. Não aprendi. Mas aí eu escrevo meu nome para ler assim a palavra de Deus, tem uns versículos que dá para ler. Né? A senhora consegue ler a Bíblia? Consigo ler, eu uhum. vejo as letras certinho. Porque essa vista minha aqui, ela é meio embaçada, mas essa outra é boa. A senhora usa óculos? Eu não uso. Não? Não. Não uso óculos. Ah. Dona Maria, a senhora foi para a escola porque os pais falaram para a senhora ir ou porque a senhora quis ir? Pois é, eu estava com 13 anos, aí eles tentaram falar para mim. Falaram assim, adiantar você prender um pouquinho, que a minha mãe queria que eu prendesse de tudo um pouco. Uhum. Porque ela foi trabalhar na roça, cuidada, não pôde prender nada. Aí ela falava assim, eu quero que você prenda a costurar, quero que você prenda... Lavar roupa, tudo bem lavadinho, arrumar o serviço, que é pra você mesmo, ela falava pra mim.
E eu escutava muito o conselho da minha mãe. É. Tudo que ela falava eu queria fazer. Uhum. E lá não tinha máquina de costura, eu aprendi a costurar na máquina vizinha. Sei. Aí depois de eu casada, aí nós mudamos uma vez no Paraná. Aí eu já tinha já a Bete, aí fui no Paraná, chegou lá, o meu marido falou pra mim, você tem muita vontade de comprar uma máquina de costura? Escolhe uma, né, e compra, porque o dinheiro não pode guardar mesmo, né? A pessoa guarda, não adianta nada, né? Então, uhum, antes de gastar, né? Aí ele falou assim, aí eu vou comprar a máquina pra você, que a máquina fica segura, que aí, né? É. Tem a máquina até hoje, mas a máquina tá tudo escangalhada. Até já, hoje? Até hoje. Mas tá funcionando? Ela tá com 52 anos. 52. Mas funciona? Só que eu comprei, funciona. A costura ainda. E a senhora costura nela ainda? Eu ainda faço alguma coisa. Uma coisinha. É, sim, as coisinhas, porque eu não costurava do jeito que eu fazia primeiro, cortar uma costura. Fazer, eu já não faço mais, mas eu... Então, descosturar de roupa, essas coisas a gente arruma, né? Uhum. Sim, só pra consertar. Só pra consertar. É, só pra consertar. Ô, dona Maria, deixa eu dar uma parada. Esse barulho, vamos ver se para um pouquinho. Acho que parou. Ô, dona Maria, a senhora tava falando de costurar. E as roupas? A mãe fazia, vocês compravam? Como que era? As roupas não eram feitas só em casa, né? Em casa? É. A roupa, eu não sabia fazer de tudo quanto era roupa. Calça pra homem, não sabia fazer, mas camisa eu sabia. Ah, é? Sabia fazer camisa. Nossa, vestido, camisa é difícil, pra minha mãe, né, de fazer. Tudo eu fazia. A camisa parece que era mais difícil e a calça eu não fazia. Aprendia. É. Aí a sogra minha começou a ensinar eu também a fazer roupa. E a sogra minha morreu com 88 anos e ela costurava ainda. Uhum. 88 anos ela costurava. Que legal. É. E as roupas, era com tecido que vocês compravam na cidade ou era com pano de saco? Tinha de pano de saco também, né? Tinha pano de saco, tinha pano que a gente comprava de tecido, né? Comprava dos dois, fazia dos dois? Fazia de tudo. A senhora andava de sapato quando era criança ou não? Ah, de sapato eu não cheguei a andar descalço, não. Não. O meu pai falava que ele só conheceu o calçado quando ele tinha 18 anos. O pai foi assim. É, quando ele pôde trabalhar e comprar o calçado. É. Que aí o pai dele era uma pessoa de idade, né? Sei. Do, criou eles, mas não podia dar nada pra eles. Moto pra andar na terra. Aí é difícil, viu? Pra vida assim nos antigos. Parece que ainda foi quase mais difícil ainda, né? Porque... A senhora acha que foi mais difícil? Ah, não sei lá, né? Porque aí não tinha condução pra gente sair, né? Uhum. Era mais difícil. E nós andávamos muito a pé. Eu acho que até foi saúde andar a pé. Eu também acho. É, eu... Quer ver? Nós íamos pro Marmelope de a pé. Eu já cheguei quase no ar da serra de a pé. Cheguei em Piquete mesmo, a ver com a minha mãe. Nossa, Piquete é longe. Piquete é fundo de a pé, mas eu posemos lá naquele lugar embaixo, lá, como é que chama? É perto de Tabaquara. Sei que é ali, no do jeito que desce a serra abaixo ali, né? Sei. Daí posei num lugar lá, pra depois acabar de chegar. Então fez em dois dias, mais ou menos, dois, né? Dois dias. Eu tinha pouca idade, 8 anos, essa vez que eu fui. Por que que vocês foram pra Piquete? A mãe tinha a irmã dela lá e de primeiro não tinha condução. E ela tinha muito vontade de ver os parentes que estavam lá. Ah, era mãe, pra, né, ver os parentes. É, ela ficava triste quando ela não podia ir. Ia lá pro Batedor, pra cá, pro Zero, né, ia a pé também. Passava no ar da serra. Uhum. No ar da serra. Aí é difícil, mas só que nós fomos muito lugar, né? Muito lugar que deu certo pra nós ir de a pé mesmo. Cê, e Aparecida, vocês iam ou não? Vocês eram católicos antes, não? Era. Era. Aparecida tinha caminhão que levava a Romaria, né? E a senhora foi alguma vez? Fui, bastante. Veio, era criança, tudo meu pai ia, levava eu. Ô, dona Maria, então, depois a senhora... Passou a ser da Assembleia. Quer parar alguma coisa, não? Quer ver alguma coisa? Não, eu tava indo à luz pantala. Pois é, a gente, né? Eu sou da Assembleia, mas não faz muito tempão, não, também. Mas faz tempo, mas não é assim do tempo de eu sorteio, tempo que casei de novo. É depois de casada. É depois que eu vim do Paraná, ainda passou tempo ainda pra mim. Mas como que foi essa mudança que aconteceu? Porque aconteceu com a senhora e aconteceu com outras famílias também, né? Foi. Você fala assim para ter passado? Pra... Não, é, como é que foi o processo assim? Porque a senhora ia na missa, a senhora ia para é, Aparecida e tal. Aí... Eu era católica, eu sabia rezar terço. Uhum. Mas aí começou a vir uns irmãos. Primeiro foi assim, o pai ficou doente e os irmãos de cruzeiro, eu tinha um tio meu que era crente lá, e veio aqui e buscou o pai para internar ele no cruzeiro. Sim. Aí lá o pai aceitou Jesus, aí o pai veio embora, chegou aqui e eu...
Aí o meu marido passou uns tempos, ele bebia bastante, né? Uhum. Aí ele queria, ele falou assim, ah, se eu soubesse que eu era liberto da bebida, eu ia passar. Porque nós não conhecia a Bíblia, não conhecia a palavra de Deus para, né, se atender, né? Mas aí como eles estavam vindo aqui, eles faziam culto aqui no terreiro, o povo de Cruzeiro. Aí eu comecei já a dar de entender um pouco, né? Sei. Da palavra. Aí eu fiz um propósito com Deus, falei, Senhor, se for da tua vontade de eu aceitar a ti e servir o Senhor de coração, porque trouxeram uma água para passar beber. Se não for para a pessoa servir a Deus, não adianta, né, passar, né? Uhum. Aí eu peguei e passei, e uma noite eu sonhei que eu estava passando pelas águas. Aí eu falei para o pastor Manuel, falei, aí eu vou passar assim pelas águas, porque eu tive um sonho que estava uma pessoa dentro da água, assim, de roupa branca, e era ali embaixo no rio. Aí disse que quando eu fui chegando perto, que aquela mesa foi chegando perto de mim, assim, e eu dentro d'água. Aí quando aquilo eu acordei, o semblante daquela roupa branca, aí eu falei para ele, eu falei, eu vou batizar agora. Jesus tocou no meu coração. Aí eu falei, eu não estou falando mais de religião, porque eu ia sair de um passar na outra, mas só que eu não falo mais, esse povo aqui são tudo católicos, povo aqui. Ninguém tem queixo disso. Ninguém tem queixo, eu não agravo ninguém, porque uhum. né, não é a religião que salva, quem salva é Jesus. Quem salva é ele. Então a gente não pode pregar, falar para eles da religião deles. Eles estão achando bom, deixa eles. E são todos vizinhos assim, meus que tem uma para lá, que é servo de Deus, né, Maria? Uhum. É Maria, mas dito, mas aqui, essa onda aqui, essa onda de baixo aqui, não é. Mas eles tudo têm amizade comigo, aqui nós somos tudo de casa um com o outro, né? Então a gente não pode mexer, né, com a vida das outras. Ô, Dona Maria, eu fiquei até emocionado, porque às vezes eu pergunto para as pessoas, né? Quando muda de religião, assim, as pessoas têm dificuldade de falar, mas a senhora falou com tanta naturalidade, tanto respeito. É, porque a gente tem que não entender, né? Eu concordo com a senhora. Se está sendo bom para eles, tudo bem, né? É. Aqui nesse lugar meu, eu posso andar de lugar em casa, os crentes atendem eu bem e os católicos muito bem. Uhum. Porque eu não mexo com a religião deles. Se for mexer, falar preso demais, essas coisas, né? A pessoa vai achar ruim mesmo, né? É. Então a gente deixa aí. Então eu tô servindo a Deus. Desde esse dia que eu aceitei Jesus, eu tô nesse caminho. Meu marido desviou, voltou. É. Foi, coitado, ele morreu. Ele era evangélico, aí ele voltou, sei, né? Pra casa de Deus. Mas largou a bebida. Largou. Largou. Aí ele tava 4 anos servindo a Deus, ele desviou. Uhum. Ele desviou, foi pro mundo também, tá, bebia também, tá, e tudo. Aí ele começou a acontecer umas coisas muito difíceis com ele. Uhum. Aí ele tomou tiro, não acertou tiro, já Deus estava livrando, né? Sim. Ele tomou 2 tiros do que o Joito deu nele lá na vagem, não acertou nele. Eu esperando para ganhar a nenena, levei muito susto. Levei muito susto dele tomar aquele tiro lá e eu não poder acudir, né? Aí ele foi vendo todos os trabalhos que ele estava fazendo, assim, que ele estava só tendo prejuízo com aquilo que ele estava fazendo. Uhum. Aí ele tornou a reconciliar, voltou para Jesus. Aí ele morreu, ele estava na igreja. Que bonito. É. Ô, Dona Maria, só quer tomar uma aguinha? Aí, onde dá? Ô, Lu, só é que o ar lá você vai temperando almoço? Não, eu não preciso fazer arroz, tem bastante arroz feito. Faz macarrão, só que às vezes a rua vocês não vieram jantar. Ô Lúcia, eu tô adorando conversar com sua mãe, ela é ótima. A mãe é muito legal. Muito legal. Ela sorri com os olhos. É, a mãe. É, a pessoa tem que, né, entender. É tão bom, né, a pessoa entender a vida tudo certinho. Uhum. Ô Dona Maria, vamos voltar lá pra trás, assim. Que a senhora falou que ajudava a mãe, ajudava o pai, né? É. A mãe, a senhora ajudava nas comidas. Eu ajudava todo o serviço, lavar roupa, sim. Precisasse pintar uma casa, assim, eu que pintava, né, porque ela já ia... Pintar, que só fala com barro branco. É, com barro. Aham. Uhum. Então, e o pai? Como que a senhora ajudava o pai com o quê? Ah, ele ajudava ele na roça a fazer planta, né, plantava milho, feijão, eu ajudava ele a plantar. E quando era para colher, até quebrar milho, eu ajudava também. Aham. Uhum. Teve uma vez que ele comprou até uma foice pequenininha para me ajudar ele a roçar também, né, coitado, porque ele era sozinho, né? Ele gostava de trabalhar sozinho, ele então? Ele trabalhava sozinho. É, tinha um terreno lá naquele arte lá, que se trata de feio, lá naquele artão. Feio? É, se trata de feio. O lugar chama feio. Mas o lugar não é feio, não, mas o nome dele é feio. Parece um pouquinho do pasto que era nosso. Aí ele queria roçar, né? É. Aí até teve uma vez que nós estávamos roçando, assim, nós tínhamos um cachorrinho amarelo, que ele ia com nós.
Aí tava aquando, assim, aquando perto de um cupim. Aí o pai falou assim, ah, não vai lá olhar não, você é criança, eu vou lá ver o que que era. Aí foi lá, era cobra. Cobra, era um já imaginei. O cachorro ia para pegar, como pulava nele e afastava. Aí o pai falou assim, aí foi bom não deixar você ir, que você era criança. Claro. Né? Então, né, essas coisas não... É, tinha que ficar de zóio na senhora, né? Tinha que ficar de zóio, né, porque é muito perigoso. Ô, dona Maria, a senhora estava falando de cobra, eu lembrei. Quando eu ficava doente, vocês usavam fazer remédio em casa, o que dava, e quando era... Não tinha o que fazer, daí levava para alguma cidade? Como é, quando veio a chave que os remédios de casa não eram bons, a mãe, quando era pequena, tinha os remédios já apropriados para dar para a gente, né? A senhora lembra de alguns? Eu lembro. Era... Ela plantava aquele tal de rubarbo. Rubarbo? Rubarbo, ela plantava assim, encarreadinha na beira que é a cerca lá. Ah. Ela plantava rubarbo e hoje o povo não planta mais, né? Então, não tem, eu não vejo não ninguém tem, que vejo, tem também. Mais. Só tem pra gente comprar ele seco, já comprar isso. Lá na Virgínia, a gente acha pra comprar. Naquela loja que vende produto natural, né? Mas em casa não. Em casa não tem... ninguém usa mais. Não, ninguém usa. Pra que, que a mãe usava rubarba, a senhora lembra? Ela pegava ele, cortava aquelas tainhas, punha no sol, secava, ela macetava ele assim, coava na peneirinha, guardava, ela dava pros outros, dava pros crianças também. Uhum. Aí punha no cardinho de feijão pra criança comer, tudo era bom. Mas o que servia pra ele que? Era bom pra não deixar atacar as bichas das crianças. Ah, assim, era pra bicha. Mas, aí era bom. Mas tem outros remédios que é pra bicha, tinha, né? Tinha, bastante remédio mata também. A senhora lembra? Hortelã, né? Hortelã. Hortelã, é, que é a erva Santa Maria, que isso. Fala, tudo é bom. A senhora lembra do leite ferrado? Lembro. Fazia? A mãe fazia pra nós. Fazia pra vocês? Ela pegava, punha a ferradura, assim, vermelhava a ferradura. Isso, aí é. Aí ela punha, assim, o leite num prato e punha a ferradura, punha, assim, a ferradura, que é leite, o leite despejava pro chantelã. Aí ficava gostoso beber. Mas então, mas ela botava umas plantas ali dentro, hortelã? E ela punha hortelã e ela punha ferradura por cima e despejava o leite. Mas não tinha outras, não tinha o chifre de carneiro? Não, tinha vezes que ela punha o chifre também. Às vezes ela punha. É, mas é chifre assim de gado mesmo, porque de carneiro é mais difícil. Né? Então ela botava do gado mesmo. É de gado, é. Chifre. Mas e ela fazia isso aí quando a senhora estava precisando? Ou ela fazia uma vez por mês? Como que era? A senhora lembra ou não? Ah, se a criança tivesse assim meio... Dando sinal, né? Dando sinal que não estava passando bem, com dor de barriga, essas coisas. Aí ela encarreava uns par de dias. Ah, uns par de dias repetindo o remédio. Repetindo esse remédio. É, que a bicha não é uma vez só, né? Tem que dar vários dias, aí né? Aí tinha um homem que chamava João do Santo, ele era benzedor de criança, né? É. Esse homem, parece que não lembro dele, ele morreu faz muitos anos. A senhora chegou, a mãe levou no benzedor alguma vez? Quer dizer, ele vinha nas casas da pessoa. Ele vinha nas casas? Vinha, ele era assim, amansador de limar, né? Ele vinha procurar se as pessoas não tinham limar. Ah, entendi. Daí ele já aproveitava. Aí ele já, se as pessoas quisessem que ele... Fazia o benzimento. Aí as pessoas pediam para ele, o povo um pedia, outro pedia, assim que sabia. A senhora lembra como que ele fazia o benzimento? Se era oração? Ah, e ele fazia assim, tipo uma oração mesmo, né? Que a gente não entendia o que ele falava, né? Porque aí a gente era criança, aí criança não guarda muito no sítio. Entendi. Aí ele punha a criança sentada assim num banco, ele ia falando que as palavras. Mas ele pegava um raminho de planta ou não? Ah, ou era tinha vez que ele pegava um raminho de telã. Telã. Aí depois aquele raminho meio dava para as mães ferver, para ferver, para fazer. Ele receitava chá assim também? Não. Aí ele era meio remedieiro, sim. Remedieiro. Era remedieiro, esses remédios mesmo de... Era só ele que explicava, né, esses remédios mais... E aquele sabugueiro, a senhora lembra do sabugueiro? Sabugueiro, eu lembro. A mãe usava? Nós tinha um pezão que assim de sabugueiro, foi indo, acabou. Acabou. Acabou o sabugueiro. E hoje a senhora usa algum desses remédios ainda ou não? Não, não uso porque agora não está tendo mais remédio. Está tendo só um remédio, o antimeu fervi para dar para netinho, hortelã. Isso a hortelã tem ainda? É, hortelã tem. Aí o teu eu achei lá na beira do caminho. Na beira do rio lá, tinha daquele hortelã roxo que eles falam aqui, que é remédio. Ah, é? Né? Que é mais bom. Tem uns pezinhos que nascem para que forma, mas um ele não dá um chá bom que nem o outro. O outro tem chá. É, ele tem diversas qualidades, né, de hortelã. É, tem. Ô, dona Maria, se você quiser parar um pouquinho, que eu tô vendo que você tá meio ofegante, pode continuar ou quer dar uma paradinha? Ah, vamos parar um pouco, né, e aí... Mas olha, eu quero conversar mais um pouquinho com a senhora. Mas antes da gente parar, eu queria falar uma coisa para a senhora. Ontem eu entrevistei a dona Cacilda, ah, sei. Que é a irmã de Walt. Ah.
Ela tem sabugueiro na casa dela. Já tem? Tem. Ah. Ela tem bem coisa, bem remédio ela tem lá. Ah, sei. Então, eu acho que se a senhora procurar por aí, a senhora acha esses remédios aí? Eu acho que tem pra, a gente arranja muda pra plantar. Arruma, muda, ali sim. Ali no caminho da Serra Verde, tem uma casa que tem também, plantar. Então, a gente pode arrumar uma muda, né, plantar na casa. É, se a senhora quiser mesmo, acha, né? É, que o sabugueiro é um remédio bom, né? Pra que usa o sabugueiro? Ah, o sabugueiro, se a pessoa, criança, estiver com uma febre. Isso. E até pra sarampo, né? Sarampo, isso mesmo. Diz que aquela flor dele dá pra fazer um xarope gostoso também. Dá. Que é bem perfumadinho. Aí não é ruim não, ele. Eu já ele é gostoso, o chá, né? Dele, os pais veio. Legal. É. Então, senhora, vamos dar uma paradinha aí. Fica à vontade aí, vai fazer o que a senhora quiser. Posso filmar a sua casa lá dentro ou não? Pode. Pode? Mas aí os não cobra, porque eu não tenho dinheiro pra pagar. Não? Não, não, imagina. Não, não é de cobrar, não. Não, isso aqui a gente faz, ô Dona Maria, porque eu acho muito importante. Aí é bom, né, fazer. A senhora vê os aluninhos vindo aqui, né? Pois é. Eu penso neles lá no futuro, que eles vão ver isso aí e vão falar, nossa, mas era assim. Pois é. Hoje em dia tá tudo diferente, né? E é pra essas pessoas olharem. É, pra isso, né, que é bom, né, pessoa. Ah, mas mesmo esse povo adulto de hoje, tem muita gente que não sabe disso, né? Não sabe. Olha, veio, tem um menino ali que chama Pedro. Aí ele veio um dia com um trabalho de escola, falou pra mim, falou assim, ó, a minha professora falou que é pra perguntar que jeito que eram as comidas que vocês comiam, vocês vão falando, eu vou escrevendo pra ela ver. Aí disse que mostrou, ela achou muito bom, ela, nossa, que gente ficou bonito que ela fazia, porque aí eu falei a verdade, o que era mesmo, né, o que é mesmo, né, que comia, né. Aí, veio até o filho do amado, veio também, ele já tava já... E é um trabalho que estava fazendo já para terminar a escola para cá, né? Ah, para terminar. É, para terminar. Isso não mora aqui, não. Isso sei, mora de fora. Lá. É filho do amado e irmão do Valdo. Ele chama Samuel. Aí ele... Ele foi para ir embora para lá, porque casou para lá, né? Ele foi embora, mas ele veio aqui também para... E essas pessoas que vêm perguntar para a senhora, o que que eles perguntam? É de um assunto só ou é de vários? Não, eles perguntam sobre comida. Mais sobre comida? É, mais sobre comida. Mais que nós fazíamos quando assim, era mais antigamente. Antigamente. É, porque aí os pais deles eles são mais novos e não lembravam direito. Aham. Uhum. Aí eles vinham fazer pergunta. Escuta, eu só tava falando de comida hoje, eu tô lá na casa do Walter e da Lúcia, né? E aí no café da manhã eu tinha trazido um monte de banana lá de casa, madura, banana nica. Sim. Daí eu perguntei se eles conheciam virado de banana. Ah. A senhora já conhece virado de banana? Ah, eu nunca fiz não. A minha tia lá ainda no... morava no Batedor, fazia. Ela fazia pra eles comer lá. E eu nunca fiz, porque a banana pra nós aqui é tão difícil também, né? Porque aqui é frio, né, pra aqui banana. Aqui não tem banana. Ah. Aqui a gente compra, a banana tá muito caro. Tá caro. A banana tá R$5 a dúzia. Uhum. Que pra nós que mora na roça, assim... É caro, né? É caro, a gente é aposentado, mas pra comer, né, o dinheiro é quanto de comer e remédio, né, a pessoa não pode comprar só as coisas boas, né. E tá certo. É, então não tem jeito. Então daí eu ensinei ela a fazer o virado lá. Ah. Eu vou ensinar pra senhora, que depois eu vou botar a receita no canal, porque eu achava que, eu tinha certeza que todo mineiro sabia fazer virado de banana, não, né. Não, eu não. A minha tia fazia. A senhora pega banana bem madura, bota um fundinho de água assim. Derrete a banana. Ah. E quando tá bem molezinho assim, joga um tanto de farinha de milho e mexe mais um pouco, né? E depois que já tá bem misturado assim, coloca uns pedaços de queijo. Que pode ser qualquer queijo. Ah, a minha tia fazia com queijo também. Com queijo, né? Bota uma pitadinha de sal e não, tá bom, né? E não coloca açúcar, porque a banana já é doce. É doce. É doce já. E ela fazia. Ela fritava também banana. Ah. Pra comer com farinha. Minha nossa. Tia tinha 110 anos. 110? 110 anos e ela morreu, ela estava já quase com 115. Ela costurava ainda com 110 anos. Ela costurava, sabia, enfiava agulha, ela tinha vista boa. Vista boa. É, ela chamava Mariana. E a senhora quer beber tanto assim? Ah, se Deus, né? Permitir? Achar que pode, a gente vai vivendo agora. Mas a gente, sei lá, a gente não tem muita saúde, né? E ela foi muito saúde, né? Ela tinha saúde, é, essa. Ela nunca teve família, é mulher de saúde, né? É tia sua, irmã do... É, ela era esposa do meu tio. Esposa do seu tio. É, aturou muito, nossa Deus. Como que era o nome dela?
É a Mariana. Mariana. É a Mariana. Gente, 115 anos é muito tempo, é, né? É, muito tempo. Ela morreu com 115 anos. A senhora lembra a comida que ela comia, assim, não? Ah, ela comia... Ela, quer ver? Os povos falam que quem bebe bebida de arco morre muito rápido, né? Mas ela bebia e ela nunca parou de beber. Nunca? E nunca perdeu a vista, nunca... Ah, ela bebia, só que ela sabia, ela bebia um pouquinho. Isso ela que eu ia assim, falar, bebia controlado, é, né? Lá um dia que ela bebia mais um pouquinho, mas assim, ela não caía, não. Ela bebia, sabia, fazia ter comida, tudo ela, né? Mesmo? É. Que interessante, e ela nunca, né, largou, mas só também a bebida, a pinga, ela bebia um pouquinho. Ela não era de beber muito, não. Ela bebia pinga? Ela bebia desse tantinho, assim, na hora do almoço. Ah, na hora do almoço? É, todo dia. Ah, mas dia. Então ela bebia e já ela almoçava, sabia, né? Ela sabia beber. Sabia. Hoje não, hoje o povo for tomar uma bebida e já quer beber para ficar morto. Para arregaçar, né? É. Aí é ruim, aí, né? Aí é perigoso, né? Então, a senhora quer dar uma paradinha? É, vai lá, vai lá. Vamos lá dentro. Senão eu não paro de perguntar. A senhora tem fogão a lenha? Tem. Usa ele sempre, não? Uso. Olha que interessante o tanque aqui, ó. A água cai pra cá, né? É. A senhora usa para bater roupa ali, é? É, nós lava roupa. Mas bate ali naquela pedra, é isso? Quer dizer, quando o tempo que fez, nós usávamos bater roupa, agora as mais novas que lavam roupa, eles batem no tanquinho, né? Ah, bate no tanquinho. Bate no tanquinho, tira a roupa e já só enxagou depois. E só enxagou depois, é, né? É, só isso. Aí não faz um serviço assim. Isso aqui é aquelas pedras antigas, será? Não, é cimento que rachou. Não, isso aqui era um terreiro de pedra que tinha pra trás lá. Né? Ah, mas então aí era de pedra mesmo. Com um licença. Pedaço assim pra pôr aqui, mas tô ficando estragado, já entra. Olha que gostoso, a casa não tem forro, né? Não. Olha que gostoso. Entra aí, eu gostei dessa luz que tem pra ir, mas fica no escuro. Aí esse fogão de lenha de nós faz no incêndio. O fogão de lenha tá servindo de sofá. Opa, bom dia, tudo bom? Bom dia. Você é neto? Sou neto dela. É, já falaram de você já. É, tem outro também que mora aqui, mas não tá aqui agora, eu não sei por que tá. Messias, né? Hã? Messias? É o Messias. Ô, dona Maria, mas quando fez essa casa aqui, o piso não era desse jeito aqui, não, né? Não. Foi assim. Era piso? Não, quando fez a casa aí que comprou esse piso. Esse piso é muito velho já, né? Porque sei. É muito velho, só que quando meu marido colocou esse piso aqui, ele ia pra descer pedreiro. Ele já colocava uma coisa de calor firme, que ele é velho esse piso. Uhum. Tem uns 40 anos pra já colocar aqui. Ah, tá certo. É, o e o madeiramento, já trocou alguma vez, não? Ah, trocou essa casa de cá, trocou. Ah, um pedaço. A de lá tá com 50 anos de coberto. Que é o mesmo madeiramento antigo, é, né? É um lá, tá, mas é que tem umas peças que vai precisar trocar também. E a água daqui vem é de nascente? Aí ela nasce lá no Parque Juvenil, lá em cima, aí ela nasce e desce pra e desce cá e eles pegam uma caixa. Mas não tem companhia de água que fornece pra vocês aqui, não, né, no bairro? Não. Todo mundo tem água de nascente aqui? É, essa água é a água que pega lá e a caixa reparte, né? Reparte pra todo mundo. Reparte, aí reparte. Aqui lá tem três caixas, tudo encarregado. Lá vem pra nós aqui, pra esse vizinho, tudo, né? Entendi. Tudo. Tá certo. É. A senhora tá morando aqui faz quantos anos mesmo? Falou? Aqui, desde que eu nasci, fui na moda. Eu com 10 anos eu vim pra cá. Veio pra cá. Casa. 10 anos. A senhora nunca morou em outro canto? Nunca morei no outro. Quer dizer, nós mudamos pra Paraná, mas não tivemos mais tá. nada de tempo lá. Ficaram quanto tempo? Fiquemos lá? Só um ano. Um ano. É, eu tenho uma menina que é paranaense, a maior passa 4. Sei. Só nasceu no Paraná. A Lúcia nasceu pra cá. A Lúcia nasceu pra cá. É. Ah, depois dessa, onde nasceu lá na. No Passa Quatro. E aí depois chegou outro menino depois que a Luciana. Uhum. Salvo o mar no Passa Quatro ainda chegada. A senhora teve seus filhos de parteira ou no hospital? Como que foi? É só uma derradeira só que nasceu, logo morreu e não escapou. Ah. Nasceu no hospital. De... Quantos filhos que a senhora teve? É, eu tenho 5 filhas vivas e tenho 5 mortos. Filho. Nossa, então foi 10 por tudo. É, um morto é 3 homens e 2 mulheres. Mas por que que morria, dona Maria? O que que era? Ah, dava assim, problema que nem um resfriado, criança novinha, pega muito resfriado, né? Sei. A vida dava de repente, a criança ficava chorando, levava e um era pneumonia, o outro era outra coisa. Quando via, a criança morria de cólica, de embigo.
Sei. Chegou a morrer também uma menina minha, Maria Aparecida. Mas então já tava crescidinho já? Já tava já com 2 meses. 2 meses já. 2 meses. E a derradeira que morreu, assim, que doente, já tinha 4. Uhum. 4 meses. Já tava já sentando o braço, tadinho. Eu não perguntei pra senhora. A senhora não quer sentar, não? Tá bom assim? Quer sentar aqui, Maria? É. Aí assim, você me olha, você... Não, onde que a senhora... Não, eu tô falando pra senhora ficar confortável. É. Pra mim tá bom. Onde a senhora escolheu, eu me viro aqui. Ah, tem outro fogão? Ah, dá licença, deixa eu ver. Nossa, que fogãozinho lindo. Esse aqui é dos bonitos. Esse é bonito, eu gosto desse jeito aí. Ah, agora sim. Esse... Mas tem esse, dois fogão a lenha. Dois, aí esse que a minha mãe faz, cozinha feijão. Esse e o é outro ali? Pra que será? Aí o outro ele só pra esquentar o pé mesmo. Oh, nossa, tem serpentina aqui? É, não, esse tem é serpentina também. Nossa, que bacana. É serpentina, sei lá. Que bacana. A serpentina funciona, dona Maria? Funciona. Funciona? Acho que eu vou sentar aqui então. É, funciona sim. Que legal. Ô, dona Maria, eu ia perguntar pra senhora, azeite de mamona, a mãe fazia? A minha mãe não fazia, não, mas tinha outra vizinha aqui que fazia. E vocês usavam pra quê? Ah, o azeite os povos usavam primeiro pra muita coisa, né? Usava pra quando tinha neném novo, sempre formava aquele olhinho, né? Pra o embigo. Pra passar no embigo, né? Tem lugar de bastante. E usava. E quem tem criação também, até hoje usa bastante, né? Pra bicheira? É, pra formar, né? Então, às vezes quando tá com o intestino preso também, né? É. Ô, Lúcia, não tá atrapalhando nada, viu? Você fica normal. O que eu tô vendo é que você tá querendo fugir da cama, mas não precisa, não. Ah, sim. Se aparecer, apareceu. Faz parte. Mas aparecer não tem importância? Não, se aparecer é bom até. É? Aí vê que você tá fazendo almoço. É isso mesmo. A senhora mudou muito a sua alimentação de como era antigamente, como é hoje, não? Ah, hoje já os povos... Do jeito que o povo come pra cá mesmo, assim. Eu sou muito ruim de comida, eu quase não como. Come pouco? Eu como pouco. Ah, mas tá certo, com a idade a gente vai comendo menos mesmo. Eu como pouquinho. A senhora tá com peso bom também, né? Ah, eu tô, pelo meu, a médica falou que não tá ruim, eu tô com 62 quilos. Uhum. Ela falou que da idade minha, né, assim, tá de certo. 70 e poucos anos, se engordar bastante é pra andar, é difícil. Uhum. Só tem que levar pra inchada. Pois é, é isso aí. É. A senhora não trabalha mais inchada, essas coisas de horta? Ah, de inchada eu não aguento mais trabalhar, mas de arrumar casa, assim, lavar vazia, fazer comida. Fazer comida tudo, a senhora faz tudo. É, trabalho. Faz uns remédios na roupa também, né? Que a senhora falou? Faço um remédio na roupa. Isso aí eu não trabalho ainda. Ela tem a máquina de costura ali? Então, depois eu queria que a senhora mostrasse essa máquina de costura sei, antiga. Levanta, a Vamos mostrar. Ah, depois ela mostra. Eu quero perguntar um negócio do sabão de cinza pra senhora. O sabão de cinza eu nunca fiz, não, mas minha mãe fazia direto. Mas era o que vocês usavam, não era? Eu usava pra tomar banho, pra lavar roupa, né? Ela fazia. Nossa, mãe fazia bastante sabão. E tem alguém aqui no bairro que faz, não? Tem uma mulher lá na... E lá na... Como é que chama o lugar lá? Outro bairro. É, ali na... Do jeito que passa a Roseirinha, como é que chama lá onde mora a Tereza mesmo? Gonçalves. Os Gonçalves. Gonçalves tem. Tem, ela faz sabão. Vai pra vender? Quer dizer, ela pra vender, ela não andava fazendo não, porque ela tá bem de idade também. Ah. Mas ela, de primeira, ela fazia até pra vender. Eu gosto tanto dessas coisas antigas, que tem que... É. Ela, até não faz muito tempo, então eu falei pra ela que se ela tinha sabão lá, eu ia comprar um pão de sabão. Ela disse, a senhora quer? Não, eu queria um pão de sabão, né? Mas eu tenho no carro, eu vou dar um pra senhora. Ah, você tem? Tenho. Já o sabão de cinza eu acho bom pra gente... Pra que que é bom? Ah, eu gostava que me dava cabelo assim, né? Pra muita coisa assim, eu gosto do sabão de cinza. É? É, eu achava bom o sabão de cinza. Ah, se o gato vê se mexendo com linguiça... Ah, não, foi só. Por isso que ele tá aí, né? É a linguiça. Ele entra e pega mesmo. Ah, ele pega mesmo? Pega. Se virou o olho, ele pega. Ele pega, ainda é perigoso. Ele pega se a gente for tomar. Ele arranha a Maria mesmo. A vizinha ali. Mas tava só... indo na casa dela, arranhou ela. Arranhou. Mas é só esse aí que pega? Eu não tenho outro, é só ele. Só tem esse? É. É por causa dos ratos que a senhora tem, né? Ah, eu arrumei ele porque a menina queria muito brincar com o gato. E aí gato é engraçado, gato é louco pra sumir, né? É louco pra sumir, é. Some, nós tinha um gatão preto assim, grandão.
E sumiu, nós não ficamos sabendo o que aconteceu com ele. Foi cachorro, não, foi Ah, mas às vezes ele briga com outro gato por causa de gato. É porque sai, né, de casa, pra isso. Agora aqui ele também já vai ter que sair, né? É esse aí? Que é o sem vergonha? Olha lá. Olha lá, ele vai lá na linguiça. Ele deu uma miadinha. Não, ele vai lá no prato, olha isso, não vai. Ele pode se guardar pra cá, que no fogão ele não sobe. Não, não vai. No fogão ele não sobe? Não, aqui não. Lá, pode pôr no cantinho do fogão, assim, no, lá naquela mesinha ali, não vai dormir não, você tampa com o prato. Ele não vai lá. Ele pode ter, foi o arroz, você tira, né, que é a caçarola pra quentar um pouco, porque aí é muito do que a outra quentar. Posso trazer a frigideira pra nós chutar? Então, a senhora estava falando que as comidas de hoje estão bem diferentes, né? Tá diferente. Mas a senhora não acha que é mais saudável a comida de antigamente? É mais saudável. E por que a senhora não come? Pessoas, eu como, sim, eu quase não como carne. Quase não come? Não, eu quase não sou de comer carne. Antes mesmo eu fiz carne pra almoçar aqui e eu não comi. Mas porque não apetece pra senhora? Ah, eu não tenho palpite. Desde que deu anemia, eu não perdi o palpite de comer carne. Anemia? É, tio. Eu fiz um exame agora, entregou lá o exame. Mas vai pegar o exame, eu já tá feito, mas vai pegar... Podia ter procurado, mas eu não procurei. Vai ter que procurar quarta-feira. Sei. De quarta em diante, pra pegar lá, pra saber se não tá bom. Se melhorou da anemia, né? É, se não melhorou, aí a médica vai passar a injeção de novo pra mim, que é pra tomar pra anemia. Porque aí eu não tenho parpite de comida, nem comida mesmo. Sei. Ter Mas a senhora é diabética também? Eu sou diabética e tomo remédio pro coração também. Tá. Mas e a diabetes, a senhora toma algum remédio? Toma. Toma também? Toma insulina, toma os comprimidos, quer dizer... Aquele, como é que chama? É. Aí, umas particularidades de remédio. Ah, vários tipos, né? Vitamina e tudo. Mas então, na diabetes o médico não falou que dá pra fazer dieta? Não, dá pra fazer dieta, eu faço a dieta. Faz? Mas faz dieta. Certinho? Faço a dieta. Não, certinho não faz. Certinho não é fácil, né? É, não é fácil. Porque pra fazer a dieta certinho não precisa tomar nem remédio. Se a gente fizer a dieta mesmo certinho de diabetes, não precisa tomar um comprimido. É isso que eu queria chegar, então a senhora já sabe disso, né? É, nem insulina. Ela já sabe, né? É, aí não precisa. Nós sabe que isso faz as palestras, que não é a médica. Ah, ela faz? É, tem dia que ela faz palestra ali na... No postinho aqui. É, ali no postinho, e ela conta tudo pra nós que jeito que é, pra ter laranja, banana, o tanto que nós pode comer na semana. Entendi. Tudo isso ela põe na folha. Mas... Ela escreve que a folha assim grande dá um cada um. Agora, o macarrão não é bom de comer, não, né? Não. Macarrão não é... Mas quer dizer, o macarrão, se a gente quiser comer ele só, pode comer, né? Mas só pouco? Pouco. É. Pode comer pouco. Bolacha, nada disso também pode. Não, bolacha de açúcar não, né? Não, mas as bolachas de sal também tem farinha. Tem. E a farinha transforma em açúcar, né? A bolachinha de sal que eu posso comer é dessas bolachinhas... Dessas de pacotinho pequeno, assim. Ah, é? Mas daquelas outras bolachas aí já não é bom, né? Tá certo. Ah, tem muita comida que a gente não pode comer, o diabetes, né? Nossa. Tem muita, é. É por isso que é difícil, né? É difícil aí, se a gente for fazer a dieta mesmo, é capaz que nem não tem quase que nada com que pode comer. Não sobra grande coisa pra comer, é, né? Não sobra. Ô, dona Maria, eu tô vendo que tem aqui uns pés de milho, tem uns alface. Tem, esses vão aí tudo pronto. Quem que cuida disso aí? É o neto. É o neto, esse menino que estava sentado aqui? Não, ele e o outro irmão dele, mais velho, ele saiu, não sei pra onde é que saiu. Tá. O outro saiu. Hoje é meio feriado aqui também, não? Ah, de aula não tem, né? Aula não tem. Não tem, porque eles emendaram. Emendaram, né? Agora você vai de roça, o povo tá trabalhando, mesma coisa. É, o povo da roça não tem esse problema. Mas hoje, por essa chuva que deu madrugada, muitos não foi pra roça, né? É, ficou com medo de chover, né? Com medo de chover. É, mas essa chuva às vezes fica melhor, a terra fica melhor até pra trabalhar, né? Ô, dona Maria, a senhora pode mostrar a máquina agora? Poxa. Pode ser? Ah, é essa aqui. Ela vai levantar. Ah, ela é muito velha. E ela precisava comprar uma mesa para ela. A máquina tá bom costurar ainda. Mas só que precisa comprar. Ah, porque a madeira já tá. É, comprar uma mesa para ela. A senhora sabe a marca dela? Essa é a marca? Ah, vamos ver, Vigorelli. É, essa marca aqui sabe ser boa. Ela, o povo vem costurar aqui, eu não ridico ela pra ninguém. Ah, a senhora empresta? Os vizinhos vêm aqui, né? Eu empresto ela pra uma pessoa, empresto pra outra. Aí tem uma que mora ali pra
baixo ali. Até que tanto de roupa do povo dela, arruma tudo, vem a outra lá de baixo, da linda. Tudo vem. Mas ela tá boa ainda, olha, a gente olha. Sim, ela. Ela tá boa, ela precisava de mesa. É. Uma mesa boa pra ela e a marcha tá boa. Nunca foi pro concerto? Não. Nunca foi? Nunca foi. Eu tenho que perguntar pra tia Ninha quantos anos, porque a tia Ninha está com 40. Ô Lúcia, a tia Ninha tem 47 ou 48? 47. Pois é, então se ela tem 47, essa máquina aqui tá com quase 50 anos. Quase 50 anos. É, que eu comprei bem antes dela nascer. Aham. E foto antiga, senhora? Tem, eu tô vendo que tem umas fotos ali na parede, mas é tudo nova, né? Tudo nova. É. A foto antiga eu tenho do tempo que eu era mais, assim, mais jovem, né? Quer mostrar? A foto? É. Vou ver se eu acho lá. Foto do tempo antigo, né? Da minha mãe eu não tenho. Você tem do seu tempo, é, né? Eu tenho do meu marido. Que eu tenho, mas dela, da mãe... Ela morreu, ela tinha uma foto dela, eu pelejei para achar, não achei mais a foto dela. Aí a gente, quando vai lerdando as coisas, criança pega. É, um pega, é, tira do lugar. É. Deixa eu ver a foto dela, a minha foto. Junto com meu marido, se conhecendo. Ah, é, fica vendo. É. Eu nem perguntei como que a senhora conheceu ele, nem nada. Aí ele era pertinho aqui mesmo, né? Vizinho, qual é? Vocês já conheciam de criança? Aí ficava, quando ele estava quase morto já, e essa foto de Meidonha. Uhum. Como é que era o nome dele? Miguel. Seu Miguel. É. A senhora sempre foi magrinha, então? Eu fui magro. Tem outra foto de eu com ele que não era mais novo. Deixa eu filmar isso aqui que eu fico novo. Aí eu guardo foto. Ele era bem moreno, né? Ele é moreno. Esse aqui é o netinho, esse rapazinho. Tá, ah, ele que tá aí. É, tá ali com o pai dele. Ah, que eu vou olhar as fotinhas de criança, já tá dando. Vou ver se eu acho. Se eu acho a foto de mim com meu marido, esse Maia. Mais antiga? É. Não, ela não é muito antiga demais, não, mas ela ficou muito boa a foto dele com ele. Assim. Ô, dona Maria, celular a senhora usa? Aí eu não tenho celular. Não tem? E não quer ter também? Ah, eu, tá, da gente, por isso que eu acho que a minha filha tem. Ela tem os filhos, tem também os netos. Tudo tem, só eu que não tenho. E televisão a senhora assiste? Ah, televisão eu assisto, assim, alguma coisa só. Eu quase não fico muito tempo sentado lá, baralho minha vista. Ah, é? Eu não posso. Mas... a senhora não gosta nem quando é assistir um culto pela televisão, assim? É bom, o culto eu gosto. É bom. É. Culto eu gosto, eu tô campeando a foto. Também. Notícia, a senhora gosta ou não? Gosto. Eu gosto também. Jornal também, jornal eu gosto. Que canal que a senhora vai assistir? Hã? Que canal que a senhora gosta de ver, ou qualquer um? Ah, sim. As notícias? Eu tô assistindo aquele povo que fala que é... de Minas aqui. De Minas? É, esqueço como é que é o nome. Ah, eu não conheço, não. Aqui, essa aqui é a minha mãe. A sua mãe? Aqui é minha mãe. Aí ela tá batizando, tá dentro da água. Ah. A senhora parece com ela, não parece? Pois é, eu acho sim, né? Parece sim. Eu pareço com minha mãe. Aqui é esse outro. Achou? Minha marida. Ah. É, aquela filha mais nova. Tá. São cinco. Então, isso aqui é a senhora, o seu marido e a filha mais nova? É, a Rosa. Ela que tá aí? É, ela que tá aqui. E aquele nenenzinho tá no braço? É o... Aquele lá é o rapazinho dele. É o rapaz. É. Tá certo. Aí eu tenho foto desse tudo aqui, os parentes da gente vai deixando, né, guardado, uhum. Tudo. Aqui, ó, tem da Lúcia com as crianças dela. Aqui a Lúcia tá com os dois filhos, uhum. E o neto pequeno, aquele rapazinho que tá Vamos ali. Vamos ver. Aí, nossa, olha a cara deles, é pequenininho. Aí esse aqui que era de mim com meu pai. E ah, meu essa é legal. E essa foto que tá aqui. Essa é boa, e hein? Eu tava com 17 anos. Essa foto você tava procurando? Não. É, um menino achou lá dentro da...
Eu tô querendo arrumar um quadro pra pôr ela. Ah, isso aí vale a pena, né? Meu pai é até novo, ele continua essa foto. Isso aqui não era de quando passava... Acho que eu vou botar aqui por causa da luz. Não era que passava aqueles fotógrafos? É, tinha nada parecido. Isso aqui tinha nada parecido. Mas eles faziam na hora isso ou não? Fazia, não quer dizer, lá tirou a foto da parecida, mas então, isso foi renovado, foi arrumado pra cá. Ah, foi arrumado pra cá, é. Porque isso aí demora pra fazer. Reformado, tem que retocar, demora, né? Esse aqui foi tirado a foto da parecida, aí daí fomos pra lá, tirou essa foto, porque minha mãe não tava junto esse dia. Ah, ela não foi. Senão ela teria entrado aí na foto. Tirou só deu com ele e com meu pai. Tá certo. É. Seu marido e seu pai? É. Nossa. E o pai é tio dele. Uhum. É tio dele. Nós ah, somos é tio? Primos dois, nós somos primos. Ah, legal. Eu vou lá no carro buscar o sabão de cinza para a senhora. Tá bom? Tá bom. Eu já volto. Aí eu tava bem mais nova que agora. Aí você vê que agora sabia que agora eu tô velha de tudo. Aí você vê, aí eu represento esse aqui mais jovem e esse aqui mais. Mais velho, pô. Mais velho, porque esse aqui faz 10, vai fazer 10 anos que eu tirei. Até tirou essa foto, o meu marido sentou ali e eu pus a mão no ombro dele. Não deu tempo, mas a máquina de Lourdes já bateu, já a máquina deu, já não é acertar direitinho. Ah, sim, mas é bonito quando não deixa bom acertar. Eu acho bom quando é espontâneo, aí, né? Aí tirou, mas coitado, deturou um pouquinho depois que tirou essa foto. É. Ele morreu, passou uns 15 dias, coitado, ele tava passando, ele não queria tirar a foto. Ele falou assim, não, Lourdes, eu não vou tirar a foto não, porque eu tô muito ruim. Eu tenho foto bastante mais novo. Que aí essa aqui, ele tava com saúde. Então ele tava bem essa diferente, tava com, né, saúde. Essa menina aí tava com 17 anos quando tirou. E eu acho que eu tava com, sei lá, mas eu tava com uns 40 e pouco, uns 50 anos. E ele também tava, não tá novo, mas tava bem mais novo que essa outra. Tava mais novo, né? Ó, Dona Maria, ó, aqui ó, o sabão. Eu quero que a senhora abra ele e me fale. O que, que a senhora vai lembrar quando a senhora olhar ele? O Val quer que passe da fotinho do menino dele também, do Wesley, do vai velho. Ah, esse aqui é o Wesley? É o Wesley. E esse rapaz daqui. Ah, o Wesley é mais velho que o, é o, mais velho que o Henrique? Henrique? Ah, não sabia não, pensei que era o contrário. É que os dois cresceram junto, né? É. Aí depois, tem mais foto aqui. E passa desse aqui também, essa foi as minhas crianças que tá. Esse aqui é todas suas filhas? É, todas. Ai, que bonito. Ficou bom, né? Aquela de lá que mora no Passa Quatro. E essa aqui é a Lúcia. A qual dessa que é a Lúcia? Essa de cabelinho enrolado pra cima. Que é pra cima, cabelinho enrolado. E essa pequenininha é a Dora, que mora lá no Caminho de Virgínia. Uh-huh. Então essa aqui é a Lúcia? É a Lúcia. É mesmo, se olhar bem parece ela. É, parece mesmo. O retrato nunca fica assim... Lembra mesmo, não lembra olhar, mesmo, né? Lembra, lembra mesmo, A tia Aninha mesmo também, a gente olhar nela aqui na foto e lembra. Olhar ela na idade que ela tá agora, ela tá com quase 50 anos já. Uhum. E não desfrecemos não, porque ela é forte, né? Ela é... Sei. Ela é bem mais... Legal. Ô, Dona Maria, abre lá o sabão, faz favor, que eu quero que a senhora me faça... Ah, quer guardar primeiro? Guardar. Melhor guardar, né? Aqui, essa aí é de outro isso lugar, aqui, né? É, isso já filmou, né? Já filmei, já. Eu vou guardar o seu carro. Eu não sabia que o Wesley era mais velho. É, o Wesley mais velho que o, que o Henrique. Henrique. Mas é pouco também. Não é muito, não, meninas. É, um ano. É, e são tudo diferentes. Os dois cresceram juntinho. O Henrique passou o outro na altura. Que aí o Henrique, não sei se ele era mais bom pra comer. É? Ai, a gente lembrando. É isso que eu quero que a senhora lembre. Quando a gente pegar o sabão assim, pra, que as roupas de roça, né, que a gente lavar. E embrulhava na paia do milho mesmo? Embrulhava, e a gente desembrulhava e tirava a vida da paia. E pra lavar roupa de roça, eu achava muito bom. E pra lavar o cabelo, não crescia a cabeça. Esse aí a senhora vai usar pra quê? Esse eu vou usar ele pra deixar só pra lavar a cabeça, né? Só pra cabeça. É, porque aí dá pra tempinho, né? Dá. A gente lava e enxuga ele de novo. Isso, é porque se deixar ele molhado, ele vai derretendo, né? É.
Que legal, a senhora lembrou então. É, lembrei. A senhora sabe que eu só tomo banho com isso aí também. É, o sabão de cinza, primeiro o povo gostava muito. Então. Pra gente lavar assim, roupa e lavar também cabeça, lavar a cabeça de criança. Tudo. Eu ando muito por aí, né? Então quando eu vejo quem faz, eu pego um tanto pra depois poder dar pras pessoas que gostam. Ah, é? Olha que bonito esse, né? Bonito, nossa. Esse aí veio lá de Delfim Moreira, do bairro do Rosário. É, Delfim Moreira? Delfim Moreira, é. É a dona Terezinha que faz isso aí. Ah, então é, pra cá tem um que chama Terezinha também, lá do Mansar. É, mas não faz sabão. Ela faz, ela ainda faz esse sabão, mas só que ela não vende, acho que ela não vende. Não vende, mas, né? É uma empresa mesmo. Aham, tá certo. Eu falei pra ela vender pra mim um pão de sabão, ela queria mandar buscar lá, mas aí eu não pude buscar. É. É longe, né? Mas chegou antes. Aí agora Jesus chegou, tá chegou, bom, né? É. Ô, dona Maria, isso aí não tinha que guardar num lugar especial por causa do rato? É, isso aqui é perigoso, o rato comer. O rato come, não come? Come. É. Aí eu guardo no lugarzinho que põe numa vasilhinha e tampa, né? Não tem perigo do rato. Escuta, e escovar dente? Vocês escovavam dente antigamente? Escovava. Com o quê? Ah, primeiro era complicado, era bico bonate, né? Bico bonate, veneno acetal, carvão também, pra mais disso. Escovar dente. Mas passava com a escova ou com o dedo? Não, daí fazia assim, era dente mesmo da gente, não era dentadura não. Aí daí passava o carvão assim, você tava no paninho. Ah, no pano? É, no paninho, pra depois passava pra não ficar entrando assim, no dente. Né? Sei. Era então com pano? É, com paninho. Pegar carvão? É, ou... o carvão ficava por dentro do paninho. Ah, por dentro? Por dentro, que se fosse passar e ficava tudo entrando no dente, né? Ah, entendi. O bico bonate, nós escovávamos com o bico bonate assim, pegando o bico bonate, pondo na escova e passando. Na escova passando. É. E hoje a senhora usa pasta dental ou não? Eu uso. Usa. E tem uma pasta que chama pasta de carvão do meu nome dela. É. Ela é escura também. E é escura. É, eu tenho dela aqui o resto. Eu acho que ela é mais saudável também. É, ela é saudável. Porque essas uma aí, elas às vezes tem açúcar, tem sabor, tem, né? Tem sabor. Legal. Então tá bom. Ô, dona Maria, depois eu queria continuar a conversa com a senhora pra senhora contar um pouquinho do tempo da quaresma. Ah, sim. Que acontecia umas coisas diferentes na quaresma que não podia fazer e o povo fazia, né? Ah, é. Tá bom? Ah, quaresma é... Mas a senhora quer falar agora ou depois? Ah. Eu não sei se a senhora tá cansada, quer dar uma descansada aí. Quaresma, de primeiro, pra nós era assim... Minha mãe era muito católica. Aí a gente ficava aqui tempão, né? Sem comer as coisinhas, quarta-feira. Porque a gente guardava a quaresma inteira, né? Conforme hoje mesmo, muita gente guarda a quaresma. Ainda guarda, né? Guarda. Mas de povo não varria nem casa de sexta-feira maior. Sexta-feira maior não varria nem casa. Não penteava o cabelo? Não penteava o cabelo. Não penteava. É. Não penteava. Agora já mudou tudo, né? Nossa. Mas, oi, diga. É, agora mudou, que agora pô, penteia cabelo, barra de casa, a carne ainda não come. A carne algum não come ainda, né? Os católicos não comem carne. E vocês passavam a quaresma inteira sem comer carne, não? Não, comia assim os dias assim, segunda, domingo, segunda, terça, quarta-feira não. Quarta-feira não? Não, aí quinta-feira comia também alguma coisa, se tivesse carne, aí na sexta não também. É assim, a quaresma inteira. Não tinha uma coisa no dia da sexta-feira maior? Não podia vender o leite, daí os fazendeiros... O leite até hoje os fazendeiros não dão leite. Eles dão leite? Não, só ir buscar. É só ir lá buscar? Nós mesmo ano passado, o neto aí arrumou bastante de leite, parece que uns 16 litros de leite que arrumou. Uh-huh. É, chega lá, eles põem o leite, tira do latão que eles tiram para eles venderem. E dá. Aí eles colocam aquele latão grande assim, manda as pessoas me tirar o leite para fazer. E não tinha uma coisa de fazer paçoca na quaresma também, porque não podia comer carne? Tinha sim, qual é que todo mundo plantava, né? Até o genro meu lindo planta ainda. Ele planta o amendoim. Planta o amendoim? Planta. É. Ele planta, não sei se ele tem agora, né? Mas ele planta o amendoim. Mas daí socava no pilão, não? É, no pilão. Botava farinha de? Põe farinha de milho. Farinha de milho. É. Ah, paçoca, pra fazer ela em casa, fica melhor, né? Comprado feito. Com certeza. É, fica. E não tinha aquela coisa do peixinho, do lambari que fazia também? Porque peixe podia comer, né? Podia. Ah, o povo meu caçava, né? Assim, o meu pai caçava. E colocava no araminho, assim, depois que limpava ele,
Aí ia enfiando tudo na minha e põe no fogão. Assim, no fogão ah, assim. Ficava seco. Aí ele secava e ia fritar e não tinha perigo os peixes, né? Ah, porque era frito e o espinho não tinha perigo. Não tinha perigo, podia ficar torradinho, né? Mas então ele já fazia isso antes da quaresma, pra ter na época? Aí ia caçando, o pai fazia assim, ele ia caçando e fumava. Quando terava um varazinho grande assim, aí fritava nos domingos. Fritava, comia, porque as peixinhas, a mesma coisa de ter outra carne. É a mesma coisa de carne? É, a mesma coisa. E a história de não poder caçar na quaresma, a senhora lembra disso ou não? Lembro. Primeiro não podia, né? É. Hoje não sei, porque hoje até... Não, hoje nem pode caçar, hoje está proibido. É, hoje está proibido, é. Aí de formeiro, pô, caçava, assim... Qualquer bicho, assim, que eles gostavam, né? Para matar, para comer, né? A senhora comia carne de caça já, é, eu cheguei a comer uma vez, é carne de... Daquele, como chama, meu Deus? Paca. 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 Mas dos outros bichos eu não consegui comer, não. Capivara, mesma vez, deram um pedaço pra Noé. Lá do capelinho que o rapaz pegou dentro d'água, né? Ah, não pude com a carne. Muito fiz, forte. Muito forte. O cheiro muito forte. Eu já sinto. Carne de tatu eu não gosto também. Uhum. Agora, carne de bicho, só da paca que eu consegui comer um pedacinho. Só não achei paca. Ruim, não achei forte. E carne de cobra? A turma come também, né? Ah, isso. Pra cá, o povo não pra come. Cá, não. Pra cá nunca ninguém comeu, eu já vi passar na televisão uma vez. É. Índio, né, mano? É. O índio, então eu fiquei com muito nojo. Ficou com ele nojo. Tirando da casca dela, assim, ah, que nojo. E rã? A rã eu não como também, não. Mas já vi rumar. Eu já vi, eu já comi, é gostoso. E eu não comi, não. Aqui parece um pouquinho frango. Tinha um menino aí, o tchau da Dito Vicente ali, que mora em Jacareí. Esse senhor, ele caçava bastante pro rumar. Ficava que a carne pulando na vazia, eu falava, ela, eu não podia nem olhar. Ela pula mesmo, e né? Ele fazia pra eles comer, mas nós não comia, não, uhum. Em casa, não. Mas isso. Não costumamos, né, comer essas coisas, assim, bicho. Mas não tem história de gente que saía pra caçar na quaresma e se perdia na mata? Já escutou isso? Ah, eu já a minha mãe contava que tinha uns caçadores de piquete. Sei. Que veio caçar, uma veio lá na Serra do Piquete. E não é que se perdeu, um matou, né? Ele morreu lá, sendo que ele mesmo atirou ele sem querer. Ele atirou nele? Não, sem querer. Ele escorregou da jangada, ele tava esperando o carreiro de bicho que vinha. Entendi. Aí ele tá esperando, aí ele caiu. Aí ele caiu, assim, afundou pro cipó. E a espingarda pegou no bairro do queixo dele. Nossa. Aí senhora. Ele morreu. Isso aí faz muitos anos, faz capaz de fazer mais de 60 anos. Uhum. Eu era criança quando aconteceu. Escutou isso. Falar, né? É, eu escutei falar. Aí o companheiro dele tava só os dois no meio do mato e o homem tava longe. Acho que escutou que tiro. Aí que gritou, falou assim, ô compadre, matou? Acho que ele falou assim, fica quieto. Aí isso que falou, mas. Fica quieto, ele não pegou o bicho, eu posso que ele atirou, mas não acertou, né? Então, aí foi andando, chegar lá no que tava. Ao que chegou lá, ele tava com a espingarda embaixo do queixo. Nossa, aí quem ele, que falou? Aí ele não tirou ele daquele lugar, ele foi chamar a polícia, porque pra senão ver podia... ele daquele jeito que tava. É. Porque aí ele fundou, quando foi ele que atirou ele, né? Foi ele, o homem mesmo que acertou. E essa voz que falou pra ele, que será que foi? Eu não sei. O homem escutou, né, que a voz fica falou, quieto. Fica quieto. Pensa bem. Aí a gente não sabe, né? É. Porque aí lá no meio do mato daqui, ela pensa bem o mato às vezes daqui, a gente imagina, né? Uma voz assim. Não sabe, né? Porque aí ele falou assim, aquela voz falou com ele, falou assim, fica quieto. Aí agora ele não sabe o que que é. Escuta aí, assombração, a senhora já escutou a história? Já viu alguma coisa diferente, não? Ah, de assombração o povo contava. Hoje não parece mais nada pra ninguém, né? Parece que o povo não vê mais, né? E eu nunca vi nada. Você nunca viu? Graças a Deus. Eu trabalhava lá para a mãe do Walter, trabalhava para ela, trabalhava para a irmã Chica, que é a mãe dele, para a Madiria, trabalhava para a mulher do. Mãe do juvenil, né? Olímpia. Trabalhava para os povos servindo. E voltava à noite? Daí voltava, estava escurecendo, passava ali na capoeira, que os povos falavam que era assombrado a capoeira. Uhum. Diz que era assombrado, um via uma coisa, outro via outra, e eu nunca vi nada, graças a Deus. Mas a senhora queria ver? Não, eu não queria ver, não. Eu passava, eu orava, Deus. Para não ver nada. Para não ver. Os outros via? E os outros via. A minha mãe mesmo chegou a ver. É. Ela veio comigo, pequenininha, veio daqui do tio Dito. É. E ela chegou lá no que é a capoeira lá em cima, porque após não conhece a capoeira. Não conhece. Aí passou pareado com a capoeira
E ela escutou assim que, porque era um tropé, né? E ela olhou na beira do caminho, tinha uma mulher esperando, esperando-se de pé, olhando pro mato, de roupa cinza, escuro, cabelo grande. Aí ela pensou assim, ah, que a mulher tá esperando, veio o marido dela, né? Que entrou no mato, não sei que jeito que ela tava esperando, né? A mãe andou de dinheiro pra cansar ela. Quando a mãe andou de dinheiro que chegou a distância daqui, certo daqui da menina ali, né? É. Que a mãe olha assim, aquela fica que nem uma fumaça. Sumiu. Sumiu aquela mulher, a mãe ficou ida no chão. Ela não sabia que se ela andava, que ela não podia falar. Olha. A mulher comigo no braço, era pequenininha. Aí ela chegou pra cima, assim, tava um homem arrumando, tirando embira pra arrumar jacá, pra viajar. Aí você falou assim, ah, você tá assustada. A mãe estava assustada, eu vi um negócio muito ruim. E era 6 horas da tarde. Olha. 6 horas da tarde, que eu falo que é perigoso, né? É essa hora, né? Essa hora que ela viu. Mas você vê, eu passava lá, já tinha escurecido, nunca vi nada, graças a Deus. Mas só acredito que existe, então. Não, existia, eu acho que sim. Uhum. Eu acho que existe. Se a pessoa não fizer oração, nada, aí fica cismado, né? Fica cismado, aí vem já. Isso aqui é um papel, já é uma assombração. É isso mesmo, é. Um papel. Havia algum papel, se a pessoa já fica com medo, né? Isso, não, já pensa que é alguma coisa, né? Mas que tem gente que já via mesmo as coisas, né? Mas eu, graças a Deus, não vi nada, não. Meu marido me falava que ele foi assombrado no caminho do tio. Ah, é? É. Ele passou lá uma vez, né, de a cavalo. Isso que veio que é papel voando perto dele. Mas que papel bateu lá no Rio Grande. Quando bateu lá, se foi um barulho tão grande, quando tinha caído um pinheiro dentro. Sei. Da água. E não era nada, é o papel. Era o papel. Aí ele ficou com medo. Eu já escutei umas histórias que a pessoa foi andando pra estrada, morrendo de medo porque achou que tinha alguém seguindo, né? É verdade. Mas aí era a calça dele que tava roçando uma na outra. Ah, e fizer, o que é coisinha, papel, que é coisa que a pessoa leva susto. É isso aí. É, eu graças a Deus nunca fiquei com medo, não. Mas não abuso também, não. Não abusa, né? Não pode, olha. Depois falar assim, ah, eu tenho certeza que eu saio, não tem perigo, a gente não pode falar isso. Com certeza. É, não pode falar. Eu tô vendo essa menina aqui, a Lúcia falou de tirar foto com a família. Não sei essa, se tá todo mundo. É a filha dela, e manda que é rapazinha. Sei. Mas e aí, será que tá todo mundo aqui agora? Não sei. Tá, ô Lúcia. Ah, vai tirar uma foto da foto. Não, não sei se é agora ou não. Ah, deixa, vamos saber primeiro, depois eles tiram. Depois ali. Tira, né? Uhum. Então, mas ô Dona Maria, por enquanto, muito obrigado. Gostei demais de conversar com a senhora. A senhora conta de um jeito muito gostoso da gente escutar, viu? Depois, se a gente lembrar de mais alguma história... É, lembrar e conta. A gente conta depois. Aqui o sabão, Deus que abençoe, viu? Opa, não, mas olha, é um prazer poder pra dar pra quem tá querendo usar, viu? Deus que abençoe, meu. Opa. Sabão. Vou guardar aí, eu vou pôr uma novazinha pra me poder... Isso aí. Tá fazendo a comida, Lúcia? Eu fiz a comida. A cozinha sempre sobra pra você, né? Quer apresentar as outras pessoas aí, não? É irmã? Essa aqui é a minha irmã, a Rosa. Muito prazer, Rosa. Essa aqui é a filha dela. Esse aqui é o filho dela, Thierry. Ai, que linda ela. Olha que gatinho. Vem aqui, Thierry. Vocês moram aqui junto com a mãe? Moro. Moram aqui. Legal. Então, depois a gente tira foto com todo mundo. É, esse é o Thierry, filho dela. Ele que gosta que mexe bastante no celular, né? Ah, é? É, ele que... Ele que ajuda vocês no negócio de celular. É. Tá certo. Na igreja, sabia que fica no som lá na igreja? Ah, é? É, todos vocês vão na assembleia lá no culto. O que você fez aí pra nós, Lúcia? Quer mostrar? Olha que... Não, o povo fica querendo, depois eles perguntam, você não mostrou comida, então... Arroz, feijão, couve, linguiça. Aham, uhum. Legal. Saladinha, uma saladinha também. Ah, saladinha, né? Que aqui tem uma horta bonita, né? Ali, saladinha. Saladinha também, beleza. Então tá bom, gente. Eu vou filmar um pouquinho você, que ficou muito bonito com esse gato. Esse gato que, é o, que rouba as carnes, né? É ele que rouba as carnes. Como que ele chama? Mingau. Não tem nome? Mingau? Mingau, ela falou. Ficou muito lindo aqui com essa luz. Eu disse assim, eu lembrava pra vocês, não sabe quanto tempo que eu tô no mundo, né? Aí agora vocês têm algo para passar, porque vocês vão ver que tem saudade, né? Uhum. E a gente tem saudade das pessoas mais velhas da gente, né? Isso.
Quero ver se você vai comprar salada. A coisa que é mais difícil do pessoal na roça é comer salada, né? Meu Gil, você fala que a minha irmã adora, ela não gosta de salada. É. Ele fala que tem que comer salada. Não, é difícil mesmo. Olha lá, esse um aqui não tá comendo nada. Ué, você salada. Vai pôr salada, Wesley? Vai pôr salada? Não, eu não tô gostando de salada, Wesley. Pô, salada, não tem nossa. Põe só pra mostrar. É muito. Ah, o prato da Lúcia tá bonito. Eu gosto de salada. Tem que tomar cuidado com o cachorro lá, né? Você fica preso o cachorro, aí ele passa. Não, mas o cachorro tá preso. Mas de manhã ele não estranhou, não. Passa por baixo. Ah, por baixo? Melhor? Ah. Mas segura ele aí, pelo amor de Deus. É, tem que ficar veiaco, né? Quem que cuida dessa horta? É, o meu irmão cuida, mas... Ah, o seu irmão? Ah, o seu irmão, eu acho que ele tá com mais vergonha que você, né? Mas eu queria que ele viesse aqui. Essa horta é só pro gasto seu, Josias? É. Só pro gasto? Só pro gasto. O que que vocês têm aqui? Couve? Aqui é couve. Aqui não é, tem milho. Esse milho? Milho de pipoca. Milho de pipoca? É. Esse milho não tá muito junto, não? Ah, é por causa de, tipo, sei, uns pezinhos pequenininhos, né? Dá pequenininho, ainda planta meio junto. Plantaram junto, né? Ali tem um pouco de milho. Alface. Aqui tem alface. Legal. Isso aqui é o quê? Isso aqui é algodão? Isso aqui é pezinho de uva. Isso é uva? É. Que louco, cara. Nunca vi uva assim? É, aí você tem crescer, certeza que é uva? Tem certeza que é uva isso? É. Olha bem. Eu tô achando que isso aqui não é uva não, cara. A avó que deve saber, né? A avó. Isso aqui é pezinho de mandioca. Mandioca. Ah, cebolinha. Cebolinha de cheiro. Vocês plantam igual eu, assim, tudo misturado. Aqui tem um pouquinho de... Ó, tomatinho. É isso, tomatinho. Ou então, ó, vou falar de tomate. Você mexe com tomate. Uhum. Como é que é essa ideia que você teve de mexer com tomate? Porque tomate dá mais? O que que é? Ah, tomate dá uma renda bom. Uma renda, né? É, e é rápido no retorno, né? É, ele é 90 dias mais ou menos pra você colher. Não é um fruto gostoso de mexer com ele. Qual que é a variedade de tomate que vocês estão plantando, Josia? Ah, mas planta só tomate campestre e o norte. Não conheço nenhuma. Não. Que jeito que é? Mas é aquele grandão ou é pequeno? É, pega não. Tem não, que não, a fruta, ele. Fruta. Não, fruta é mais ou menos tamanho assim. Desse tamanho? É. Nossa. Mas então, tomate não dá sem você botar produto, né? Não. Não tem como. Não tem ninguém aqui que planta sem produto, não? Não. Não. Tomate é a mesma coisa que nenhum do rapaz lá. Ah, aquilo ali é tomate, é, né? É, tomate. Vou mostrar ali. Ele já tá estaqueado e já tá subindo, né? Uhum. E vocês amarram com o quê? Com passo fitilho, né? Fitilho de plástico. Isso. Não tem ninguém aqui que faz em estufa? Porque na estufa vocês iam controlar muito melhor a coisa. Ah, aqui eles já tentaram fazer isso, mas eu não sei se é por causa do clima. Não deu certo? Não deu certo. Mas que estranho, porque na estufa você controla a umidade certinho, né? Porque tomate na chuvarada ele não gosta, né? Não, tomate não gosta muito de chuva, não. Mas então, daqui pra frente não fica muito úmido pra ele? Ah, agora pra frente tem que direto curar ele, né? Porque... Curar, que você fala, é passar veneno. É, passar o veneno nele pra não poder dar doença nele, que aí ele dá bastante de doença, canela d'água, galinha choque, essas coisas. É o nome da doença, isso? É. Canela d'água, galinha choque. Quantos? Tem mais de 30 de doença. 30? Caramba. Agora, no tempo do frio dá menos. É, pelo frio dá menos. Aí vocês gastam menos com veneno. É. É. E com chuvarada gasta mais, por causa de ter... Choveu, por exemplo, hoje de manhã tem que curar. Aham. Uh-huh.
Tem que curar no dia seguinte, que senão já entra logo a praga, né? E quem que compra seu Josias o tomate? Ah, nós vem com um rapaz embaixo, tem um barracão ali, o Alexandre. Ele recolhe tudo e leva para algum lugar? Ele vai lá e vende e depois acerta o povo. Depois que ele vende, que ele acerta. E ele paga para vocês conforme o preço que está no mercado? Ele já sabe o preço? Ah, não, porque primeiro ele vende, né? Ele vai lá, né? E dá o preço de lá primeiro, né? Depois ele vem resolver o preço com nós. E vocês confiam nele, né? De ser. Tem que confiar, né? Acaba de colher a lavoura, acerta, aí depois começa a vender outro. Vocês têm que colher meio verdolengo ainda, porque senão ele não aguenta a viagem, né? Tem que ser meio chegando a cor, né? Por causa de não aguenta o mercado, né? Chega maduro, ele chega muito mole lá. Chega mole, aí não tem preço, né? Aí... Não tem preço ou perde de uma vez? Até vende um pouco sim, vermelho, mas pra molho, né? Mas pra molho. E vocês nunca pensaram de pegar o tomate aqui e processar ele? Tipo, fazer tomate seco, fazer molho de tomate? Nunca? Nunca. Suco de tomate? Nunca. Nunca? Não. Nunca tem ninguém que fez isso aí? Não. Porque lá em Maria da Fé tem os batateiros lá, né? Tem muita batata. Tem vários lugares que eles estão cortando a batata, congelando. Eles estão fazendo batata frita. Porque daí conserva, né? Porque a batata tem um tempo de vida, o tomate também. Mas nunca ninguém fez aqui, isso aí. Não. E você não pensa de fazer isso? Aqui, né? Só pensa outra coisa, né? Só come um pouquinho só pra fritar só e... Embala, sei lá. E você come o tomate que vocês... Come. Mas não, tem umas carências, né? Depois tem uns remédios que você tem que esperar uns tantos dias, né? Aí depois tem que lavar ele bem, porque... O fruto puxa o veneno pra ele, né? Então, mas não tem uns que é sistêmico, que fica dentro da fruta um tempo? Sabe, que penetra. Não adianta você lavar, ele tá dentro do tomate. Tem também? Tem. Ô Josias, fala uma coisa pra mim. Você, o que, que você imagina? Eu te perguntei que sua idade. Minha idade? É. Eu tenho 23 anos. 23. O que, que você imagina na sua vida mais, quando você ficar adulto, mais velho? Vontade de mim é ser produtor de tomate, né? Você quer ser produtor de tomate? Você tem vontade de sair daqui? Não. Olha, você não sabe como que eu gosto quando a turma da roça fala que não quer sair da roça. Nossa, eu amo a roça, né? Que bom, cara. Apaixonado nesse tipo de lavoura. Seus primos também, eles gostam aqui. Nossa, eu gosto muito. Eu tava conversando com eles e eu perguntei assim, quantas pessoas que tem aqui, que mora aqui, que vai trabalhar na cidade e volta no fim do dia? Ele falou assim, acho que não tem ninguém. Não tem mesmo? Não. Mas por que, que vocês sabem que a roça é melhor? Como que vocês sabem isso? Porque antigamente todo mundo queria ir para a cidade para ganhar, não era? Ah, não sei, mas... O que, que aconteceu? Ah, sei lá, o jeito de viver no lugar, né? Tipo, um lugar muito quente, perigoso, né? Quente e perigoso. E aqui a gente é um lugar que a gente tem mais liberdade também, né? Aqui eu acho mais gostoso pra gente viver, mais gostoso aqui na roça. Que bom, é bom saber. A gente planta, a gente colhe, já come, né? Isso que é bom. Não paga aluguel? Não precisa pagar água. Não paga água, não paga... Paga luz só, mano. Paga luz. E internet? Isso. Você vai na internet? Eu gosto bastante de mexer na internet. Você tava falando pra mim que você planta de ameia, né? É isso. Então, você não tem a terra ou... Não, aí o cara que eu entrei de sócio com ele me deu a terra, a muda, tudo. Ele dá as coisas, tudo, veneno, tudo. E você dá a mão de obra? É isso. E quem leva lá pra... preço que revende é você também. Você faz tipo, tudo o resto. Eu colho, eu colho, dá o trator tudo, e pego e levo no barracão, pra nós correr no barracão do cara, pra nós correr, pra embalar certinho, pesar certinho com tudo, 22 kg, pra levar embaladinho já. Tá certo. E no tomate você faz aquela desbrota, não? Faz. Você conduz ele só o principal? Ou você deixa mais de um? Né? Tem o pé, né? Deixa o outro que eles falam que é tipo o guia, né? O mestre. O guia, isso, E os outros, né? Tira tudo. Tira tudo. Tira só tudo. Deixa o mestre. Porque senão dá tomate menor. Dá tipo muito tomate e não dá tomate graúdo, né? Não dá graúdo. Tomate qualidade. E sombreia muito também, não é não? Aí é bom que dá umas abafadas, né? Também, né? Tá certo. Muito legal. Bom, o que mais tem nessa hora? Ali parece que é um pé de pêssego, né? Ali tem um pé de pêssego. Esse aqui é a... ameixa, né? Ameixa, tomar uns pés de milho. Você já trabalhou na ameixa também, não? Já, trabalhei muito. Mas você prefere tomate? Eu sou mais tomate, né? Mas por quê? Porque a ameixa é uma vez por ano só. Uma vez por ano e, tipo, todo ano a ameixa não é de dar muito preço bom, sabe? Dá só preço barato. É, porque todo mundo vai naquela época, né? Que é a época do Natal, né? E agora o tomate você faz 3 lavouras no ano, né? 3 lavouras no ano.
Aí já, tipo, ele dá em parte de lucro, ele é mais lucrativo, né? É, e o retorno mais rápido é. Também, né? Aí você tira o tomate, você planta uma ervilha, planta um vagem. Ah, você faz essa rotação assim? É, isso, planta uma verdura, um brócolis, uma couve-flor. Mas você faz no mesmo esquema de ameia com isso. A pessoa, né? E você trabalha sozinho ou você arruma gente para trabalhar às vezes? Às vezes quando a gente paga alguns para ajudar a gente, né? Quanto você paga por dia aqui? R$ 60 o dia. 60 o dia. Começa que hora e termina que hora? Começa às 7 e larga às 4. Larga às 4, com uma hora de almoço. Isso. E você não dá comida, né? Ah, de vez em quando, depende do camarada, a gente leva sim. Quando aí, o camarada vale a pena, você leva comida pra ele. É, um camarada que é bom, né? Legal. Ali parece que tem umas abóboras que tá nascendo, não sei se é abóbora ou pepino. Esse aqui é uns pezinhos de couve também. É couve, né? Ali é abóbora. Legal. E o resto é tudo pipoca? É, tudo. Se plantar pipoca junto com milho, mistura e não dá certo? Ah, ela pode até plantar junto, só que aí dá pra separar, né? Que dá só pezinho miudinho, né? E não dá pezão grande. Não, mas assim, na polinização de um pro outro, não mistura e não sai na espiga, sai as pipoca misturada com milho? Não. Não? Ah, eu não sabia isso, não. Cara, eu tô achando que vai chover, hein? Vai. Tá abafando, não tá? Tá bem quente. Eita, não sei se nós vamos pra onde que nós estávamos aqui. Cara, muito obrigado, viu, Josi? Gostei de conversar com você. Parabéns de escolha de ficar na roça, porque eu acho que hoje em dia os inteligentes estão ficando na roça. Antigamente pode ser que os inteligentes saíam para ganhar mais. Mas a qualidade de vida que vocês têm aqui não tem preço, não. Ah, sim, tem. Eu, por mim, nem por milhões de reais, não sai da roça. Que muito bem. Eu gosto muito da roça. É isso que eu gosto de escutar. A gente vai passear, né? Vai passear, vai gastar lá, né? Vai gastar, vai farrear, mas... Mas volta aqui pro bom, então. Graças a Deus, quando tava tá aqui na roda de novo. Isso aí. Escuta, esse chuchuzeiro, a gente é do vizinho já. É, aquele é do vizinho que mora embaixo. Mesmo. Então vocês nem plantam, porque já colhe ali na cerca, né? De certo. Aí já passa alguns chuchuzinhos já... pra cá, né? Aí aproveita e pega já faz alguns, umas trocas, né? É. E vocês costumam trocar dia aqui ainda, não? Ah, de vez em quando troca, sim. É, um faz o serviço pra você, você vai e faz pra ele também. Aí, tipo, eu tô com uma lavoura de tomate lá, e o cara fala, me ajuda lá, que tipo, eu te dou a mão na surfa. Não, demorou. Aí sim. Normal isso aí. Normal. Ah, eu esqueci de perguntar, Josias, quando tava falando de internet, o que que você busca na internet? O que que você olha na internet? Ah, eu gosto mais de ver lavoura de tomate mesmo. Do eu trabalho. Fico, eu fico seguindo o cara lá, não sei se é Giovanni, o nome dele, eu sigo ele direto. Aí sei. O veneno dele, que é bom, tipo... Então ele tá meio em dúvida algum veneno, né? Daí ele esclarece pra você. Ele fala lá o que é bom pra traça, o que é bom pro fruto, o que é bom pra raiz, o que é bom pra folha de tomate. Ele tem canal no YouTube, não? O cara tem. Esse cara tem. É. Aí eu sempre, tipo, fico assistindo, dou joinha, curte, comenta. Sei. Aí é gostoso aí. Né? Escuta mais outras coisas, tipo futebol, notícia, música. Ah, notícia também, música. Música eu gosto muito também, nossa. O que você gosta de música? Ah, eu gosto muito de música sertaneja. Sertanejo, mas qual? Música... Dos novos ou dos antigos? Ah, eu sou mais os antigos. Ah, é? Os novos. Parabéns, porque os novos é muito chato. Ah, sério, desculpe os novos aí, mas eu acho muito chato, viu? Gosto dos antigos também. Os antigos tem mais... Tem mais a ver com a vida daqui, né, cara? Já falo mais da história da pessoa, né? Isso, é a história da vida, de como que era na roça, né, cara? É, e que não tem tanto, mas ainda tem muita gente vivendo do jeito antigo. É, tem mesmo. Legal. É isso aí, Josia. Obrigadão, viu? Valeu. Gostei de entrevistar você. E parabéns pela sua avó, viu? Sua avó. É vó, né? É vó, é. Raquel, vem cá. Pronto, já mostrou a horta. Já mostrou? Já, foi muito legal, porque ele deu uma entrevista também, contou um pouquinho. Ah, faltou? Faltou alguém? Ah, então vamos tirar de novo. Vamos tirar de novo. Volta todo mundo lá no lugar? Agora tira pra cá. Vem cá. Vamos tirar, velho. A bala, você não põe dinheiro na boca, não? Ele põe, mas será que deve ir? Ah, serve não. Ele sabe com a bala. Tira. Como que chama o seu irmão que mexe na horta? Messias. Tira o seis, joga. Ele tava no meio de uma mexer ali. Na hora que ele viu, eu já fugiu. Aí tira o seu. Não, mas nós vamos tirar todo mundo de novo, não é isso? E o gato agora vai ficar brincando na frente. Ah, gato. Mulher, não vai pegar ele agora não. Tia foto. Ô, dona Maria, eu ouvi falar que a senhora benzia antigamente, é verdade? O senhor benzia? É, a senhora não falou pra mim.
Não, eu até esqueci de contar eu, o tempo que eu era católica, né? Eu fazia benzimento para as crianças, assim, novinho. Ah, é? Havia assim, era quebrante, né? Que dava para as crianças. Aí eu benzia assim. Benzia? É. Mas benzia com oração ou com planta? É, eu pegava brasa, era assim que as mulheres benzia. A senhora aprendeu? Pegava uma brasa assim, aí falava que as palavras, não era palavra ruim, falava, é o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, né? Falava as palavras boas. Falava e fazia assim e punha a brasa lá, se desfundasse a brasa. Aí a criança tava com quebrante. Tava com quebrante. Se a brasa ficasse voando para cima assim, da água, aí não tinha quebrante. Mas tinha que fazer três vezes isso, não? É, três vezes. Três vezes. É. Então a senhora fazia. Hã? Juliana? A Beth tá vindo ali, pode ser. Bem-vindo? Então tá. É filha sua também? É filha? É filha, né? A minha família é grande. É grande, né? É, ainda não tá. Vamos lá fazer outra foto. Filhos, né? Ainda tá faltando, né? É, nós vamos ir lá na cada outra filha. Aí a vez foi pra uma entrevista com a Zarela. Né? Vamos lá. A senhora vai também? Se caber, eu. Se caber, a senhora vai, né? Ah, ah, vai dançar agora. Ela parece com a Luzia, com a Lúcia um pouco. Dançando? Bom dia, boa tarde. Tá dançando, né, né, gente? Olha lá, filho, vamos lá pra você. Vamos lá, vamos lá. Vamos, né? Vamos, o tio. O tio é também, vem, tio. Também aqui é o tio. Aí, Wesley. Ela falou que ela benzia. Quando ela era católica, ela benzia. É. É assim, eu benzia as crianças. Aí depois Miguel. O senhor converteu, o senhor aí, aí, aí depois que eu converti, né? Aí, mas tá faltando um monte ainda. Cadê o Zinei? Qual é o Zinei? Vem cá, Zinei. A mãe não quer, filho. Não quer. Ah, eu tô vergonha. Né? Eu vi, cara. Vem cá, Miguelzinho, vem aqui. Vem cá, vai, Miguel, tem que vir. Você não vai aparecer, sabe? Vem cá, mãe. Vem cá, sua mãe. Vem cá, João. Ô, Beth, vem também. A Beth não quer vir, não. Cá, Maria. Eu tô com vergonha também. Ah, Beth. Tô com vergonha de tirar foto. Não vai mais? Ninguém mais? Ô, Beth, vem tirar com a mãe, vem cá. Prontinho, gente. Beleza. Dona Maria, então, muito obrigado. Gostei demais de entrevistar a senhora. Vai ficar um vídeo muito lindo. É, ué. Vai receber muito comentário bonito. Verdade, com certeza. Ué. Deus que abençoe. Amém. Aqui, a senhora também. Deus abençoe. Obrigado pelo almoço. Obrigado pela hospitalidade. Olha, se caber eu no carro, eu vou também. Que é na casa da minha filha que vocês vão. Vamos. Eu acabe, a senhora tem prioridade. Eu vou lá porque aí a Nazaré vai dar, vai dar uma entrevista também, que a Nazaré ela entende bastante para falar as coisas também. Mas os idosos têm prioridade. E ela tem, sabe o que acontece? Ela, por causa dela ser assim, de idade, ela é mais velha que eu. Ela está com então ela 74 mais... anos. Fazer. Ah, mas dois anos não, mais. Não, ela vai fazer 74. Mas ela é muito boa de conversa, ela entende é de... também para conversar. E ela tem muita coisa para contar do passado. Sim, ela, igual a senhora. Ela tem. A senhora é amiga dela? É, nós somos amigos. Gosta? Ontem mesmo estiveram aqui, me almoçaram, depois foram embora. Legal. Eles vêm todo domingo agora com a minha filha e vem com o filho dela, né, que é casado. Hoje tem bastante gente por causa do feriado, não é isso? É, hoje é capaz que tem. Lá, se tiver o filho dela lá, ele pode contar até de tirar leite, essas coisas também, né? Tá bom. E tem vaca aí. Então tá bom. Vamos lá, então. É.